Olá, pessoal. Segundou aqui no nosso Pode é Nosso, né, amor? Estamos aí mais uma vez. E hoje com um casal especial. Mas antes eu quero falar uma coisinha para vocês. Estou um pouquinho nervosa, porque faz parte, né? Hoje é dia dos namorados, eles são muito especiais. E eu quero falar só um pouquinho sobre a nossa relação, né? A gente já está 5 anos juntos, nós fizemos 5 anos de casados. E a gente, nós éramos um casal meio que improvável, porque a diferença de idade, né, é grande. Tem ali quase 40 É o anos, né, dobro da amor? tua. É o dobro da minha idade. E assim, a gente foi passando os anos e foi se conhecendo, foi se gostando mais, foi tendo mais respeito, mais cumplicidade. E não importa, gente, a idade. Eu podia estar com 80 e ele com 40, mas eu acho que ele com 40 e com 80, ele não ia me querer. Com certeza. Não, né? Ele já falou isso uma vez. Mas assim, a gente forma um casal, vamos dizer que foi um reencontro, né, É amor? verdade. A gente tem nossas brigas, como todo casal, é óbvio, porque senão não seria casamento. Mas a gente se dá muito bem e eu quero agradecer a Deus por ter colocado o Carlos Alberto na minha vida, porque foi assim uma coisa inusitada. Eu não sou da mesma área que ele. Eu trabalhava muito em hospital e a gente se encontrou por uma pessoa em comum. Então foi uma coisa totalmente improvável e totalmente assim meio que aleatória de dar certo, né, amor? É verdade. E você só fala, é verdade, é Não, mas verdade. é porque quando a gente briga, foi o caso de. Não, não é briga. É a primeira vez que alguém me fala o que eu precisava ouvir. É Eu isso aí, sempre fui fica bravo. muito autoritário. E é a primeira vez que eu tive a humildade de saber que alguém sabe mais do que eu. É o que eu acho assim, casamento, o que tem que E isso, para um predominar machista como eu, dói. é a sabedoria. A gente precisa pedir sabedoria a Deus. Porque problemas todos nós temos, né? Conviver não é fácil, mas a gente precisa, em primeiro lugar, pedir sabedoria. E assim a gente vai conseguindo contornar e passar por cima das dificuldades. Então eu queria falar um pouquinho sobre isso, mas eu sei que você quer apresentar esse casal maravilhoso. Quero, porque realmente é uma alegria, só Deus sabe o quanto eu estou feliz. Porque é um colega que se tornou um amigo e me trata assim como se eu fosse o pai dele. Mas é. E a mulher dele é tanto quanto o meu grande amigo, Rodrigo Faro, e a Vera, maravilhosa. Muito feliz. Padrinhos do nosso casamento. Pois é. Né? E nós temos um misto. Muito prazer. Tanto é que eu queria te pedir o seguinte. Eu nem comentei com você nada. Vocês já foram entrevistados 1.000 vezes. Todo mundo já sabe como é que você começou, que carreira você fez. Então, eu não queria falar do artista vitorioso. Eu queria falar do casal que a gente ama. Pode ser? Claro, claro. Quero saber de vocês, a tua vida. Bora, vambora. Não é porque você. Nós nos conhecemos em Miami. Nos conhecemos em Miami. Quando, na verdade, você falou, a gente é muito mais do que amigo, né? Eu considero você sabe. Você sabe o que você Sei, sei. representa. Eu perdi meu pai muito cedo, você sabe disso. E quando a gente se encontrou em Miami aquela primeira vez, foi meio que da mesma forma, né? Como você e a Renata. Foi um encontro de almas mesmo, né? É verdade. Do nada, nem a Vera entendeu, né? Porque você estava, né? De repente eu estava E o seu tomando. jeito de querer cuidar, né? Exatamente. Foi A Vera falou: exatamente isso. mas por que que você está cuidando dele assim, como se ele fosse um seu Com muito pai? A gente tinha carinho, acabado de é. se conhecer. E Miami já estava assim. Lembra que eu te levei na loja para comprar as camisas, que você queria umas Lembro. camisas para usar na praça e tal? E aí eu peguei você, coloquei você no carro, a gente foi para o shopping, Nós paramos fomos no naquela. banco, você estava pegando, acho que Pegando é cartão, ou cartão do abrindo uma banco, conta, coisa assim. E aí ele foi comigo, a gente passou o dia junto, e assim, do nada, né? A gente simplesmente tinha acabado de apertar a mão e se conhecer. Foi realmente uma Foi, foi. coisa, viu, E Vera? foi Muito. realmente um encontro de Coisa de almas Deus mesmo, né? Uma mesmo. coisa de Deus mesmo. E a partir daquele dia, você entrou na minha vida, eu entrei na sua vida. E uma coisa que foi muito triste durante a pandemia, quando eu ligava para Foi. você, você falava: a gente não pode se ver, eu tenho que ficar aqui no sítio. E foi muito doloroso, Fiquei porque 2 anos sem te a ver. gente malhava junto, a gente Mas, malhava. Rodrigo, você foi uma das poucas pessoas que tinha uma continuidade de ligar para o Carlos Alberto na pandemia.
Foram poucas pessoas, né, amor, que ligava e se preocupando com ele. A vida é assim. A vida é muito complicada, né, porque hoje as pessoas valorizam muito mais o ter, o estar, né, do que o ser. Né? Quando eu digo assim, você é meu amigo, se eu usei o é porque você é o meu amigo. Você não está meu amigo por conta do seu status, por você ser quem você é, ou por você ter o que você tem. Então, quando alguém diz você é meu amigo, é na hora boa, é na hora ruim, é quando precisar, quando ele me liga mal. Quantas vezes já me ligou chorando, pedindo conselho? Imagina um homem com a sabedoria do Carlos ligar para mim para falar do que ele estava vivendo na vida dele. Né? Então, quer dizer, esse tipo de relação é uma relação que não existe mais. E a gente não se via há 2 anos. Então, eu ligava e falei, Carlão, posso ir aí te ver? Você lembra aquele dia que eu falei, Carlão, eu vou com um capacete de astronauta, eu só quero passar na porta da tua casa e te dar um oi só de longe, assim, falar assim, oi, Carlão, eu tô aqui e tal. E eu cheguei até a fazer isso uma vez, mas você ligou para mim e falou, cara, não vem, eu tô com medo, e você realmente, né, tava aquela medo, paranoia de medo. Pela minha idade, é perigoso. Total, né? Super perigoso. Mas eu acho que esse cuidado é importante. E é nessa hora real que você vê quem gosta de você, quem se preocupa com você. Acho que ser amigo é se preocupar com o outro, né? E então, quando você falou para mim isso, ah, é como se fosse um filho, uma relação de pai e filho. É isso, é isso mesmo. Assim. Vera, e eu fico impressionado. Vocês são casados há quanto tempo? Nós estamos casados há 18 anos e 26 anos juntos. 26 anos. Namoramos por 6 anos. A gente se apaixonou no dia 13 de maio. No primeiro dia que a gente se lembra, viu. O dia que você 13 de maio de 1997. Um comercial de chinelo. Conta aí, Bia, essa história que é boa. Aí eu trabalhava como modelo. E o Rodrigo já estava fazendo a primeira novela, né, na Globo. Estava fazendo a Indomada, né? Eu era Beraldo, irmã de Berbela, novela e da Globo. E aí eram 3 atores com 3 modelos, iam fazer par nesse comercial. E aí eu lembro que eu fiquei tão feliz que eu tinha passado em mais um comercial. Nossa, que legal, mas eu não sabia quem ia ser, com quem eu ia contracenar e fazer o comercial. E no dia a gente marcou na produtora, as modelos, encontrou todo mundo às 5 horas da manhã para pegar a van. Para ir para o Guarujá, que a gente gravou na Marina do Guarujá. E aí eu lembro que a gente só se olhou assim de manhãzinha, hora que eu vi todo mundo chegando. Aí eu reconheci. Ela parecia Branca de Neve. Ela tinha o cabelo curtinho. Eu reconheci assim. E falei, nossa, aquele menino que faz a novela, o Beraldo da novela. Tá. E eu olhei e falei, nossa, que menina bonita, parece uma princesa. Né? Ela parecia. A Vera sempre se destaca, né? Ela, onde ela chega, ela tem uma postura de princesa, ela tem uma postura de rainha, né? E ela já tinha essa postura com 17 anos. E aquilo me encantou, porque ela parecia Branca 21, de Neve. Né? Estou sabendo legal. Mas você é 23. Aí a gente foi para a gravação e, por coincidência, nós caímos de par, foi separar os pares. E aí a produtora falou assim. A Vera com o Rodrigo. E o meu chinelo, a brincadeira era, o chinelo era um comercial de chinelo, o meu chinelo era vermelho, que combinava com o biquíni dela, que era vermelho. Aí tinha uma menina com um biquíni amarelo, e outro garoto com um chinelo amarelo, e outra com azul e azul. Então a gente caiu de par do nada, poderia ter feito par com qualquer outra modelo. Mas era para ser, né? E aí a gente passou o dia todo, né, gravando, e ele já com todo cuidado, perguntando se eu tava bem, me cobrindo do sol, porque eu tava deitada. Não, e o pessoal ficava olhando para a bunda dela. E ele ficava cobrindo, falando, nossa, ela tinha que ficar deitada, né? E com aquele corpo lindo que a Vera tem, todo mundo ficava olhando. Aí eu nem conhecia ela direito, eu falei, você não quer botar uma toalhinha aí? Quer botar uma toalhinha aí? Falei que era para não pegar sol, mas na verdade era para o negro ficar olhando a bunda dela. E aí nós almoçamos juntos, e aí começou a conversar e tal. Ele falou, você é aquela menina que faz a contracapa, que na época eu fazia a campanha da 775, e era a contracapa de 15 revistas por mês. Eu trabalhava essa marca. Lembra que você virava e tinha uma menina era você. Era a Ana Paula Rosa fazia, depois eu comecei a fazer. Fotografava em Aruba, fiz várias fotos incríveis, assim, viajava muito. Estava assim, no auge da minha carreira como modelo, foi quando eu conheci o Rodrigo. E aí, naquele dia mesmo, na hora que a gente estava vindo embora, depois que terminou tudo, a gente deu o primeiro beijo na van, nossa, né? Isso daí primeiro é um beijo. Esse homem era bravo. Estava numa fase. Mas engraçado, a Vera, quando eu bati o olho nela,
É, eu falei isso para ela, nem tinha ficado com ela. Eu cheguei para ela, a gente estava na varanda, e na marina ali no Guarujá, tem uma varanda e o mar tal assim. Aí eu cheguei para ela e falei, olha, de verdade, não leve isso como uma cantada barata, não leve isso, mas alguma coisa me diz que você vai ser a mãe dos meus filhos. Assim, Carlão, falando sério. Não foi? Não falei? Outro dia até falei, parece conto de fada. Aí ela riu, ela caiu na gargalhada, ela falou, ah, pelo amor de Deus, para, pelo amor de Deus, vai. Você, ator da Globo aí, cheio de mulher, isso aqui, vai falar uma bobagem dessa, só pra, sabe, ela deve ter, né, falou isso. Mas não, engraçado, quando eu vi a Vera, eu falei, é ela. E eu tava com uma viagem marcada pro Japão, um mês depois, e aí antes de eu ir viajar, a gente acabou ficando naquele dia, e aí ele falou, vou conhecer a tua família que eu quero te pedir em namoro. Queria pedir a mão dela antes em namoro de eu ir pro viajar, pai, olha porque isso. Eu ia ficar dois meses fora. Isso, há 26 anos atrás. Há 26 anos atrás, aí eu fui até Vinhedo, né? E ele naquela loucura de ir pro Rio gravar, voltar, porque ele ficava um pouco lá. Tava naquela fase de novela, eu fazia novela no Rio. Mas morava em São Paulo, eu ficava Rio-São Paulo. Eu ia de ônibus, porque eu não tinha passagem aérea da Globo na época, não tinha hospedagem, tinha nada. Então, eu saí do Rio de Janeiro, pegava o Cometa, Viação Cometa, ou o Expresso Brasileiro, ou o Frescão, 1001, e vinha para o Rio de Janeiro, para São Paulo, só para ver a Vera, para ficar com ela, para estar com ela. É, aí eu fazia aqueles comerciaizinhos que eu fazia de material de construção, de loja, de armário, TV mapping, aquelas coisas que eu fazia. Mas eu vinha para cá para vê-la. E aí um belo dia eu fui na casa dela, pedi... Fui para Vinhedo, né, amor? Falou com meu pai, com a minha mãe. E aí ela foi pro Japão, cara. Aí a gente trocava fax quando eu estava no Japão. Ah, mentira! Eu chegava na agência de manhã, louca para ver se tinha chegado um fax do Rodrigo para mim. Imagina, gente. E aí levei foto. Meu Deus! Aliás, o fax é uma coisa mais moderna do que o WhatsApp, porque como é que um papel entra num lugar, num telefone? Saía lá no Japão, na hora. Você pegar um WhatsApp, e eu mandar para você, chegou aí, você lê e tal. Agora, como é que eu enfio um papel dentro de um telefone, escrito com a letra, e sai no Japão o mesmo papel? Eu falei, o fax é muito mais moderno e que o WhatsApp. Não existe mais fax. Não. Que existe. Inteligência artificial, não. Que nada. Caboto. O fax é que era o barato. E aí a gente dava ficou assim, carta, né? Carta, fax, é, e assim foi. Você durante ficou quanto tempo lá? Três cara? Meses. Ah, aí, aí quando eu voltei, eu falei, será que ele vai estar me esperando mesmo? A gente só ficava se falando. E tava, e aí continuou, né? A gente nunca mais, desde esse dia, a gente nunca mais se separou. Nunca mais. Que lindo, a gente nunca gente. E eu acho muito bonito, né? Que eu tenha o prazer de ter a intimidade da casa deles. Que família linda vocês têm. Que pai que você é, que mãe que você é. É impressionante. Eu acho que o exemplo hoje em dia é tudo, né? Eu tenho, assim, a convicção de que eu tenho os mesmos valores, os dois, a gente sempre teve os mesmos sonhos, os mesmos valores, e o que a gente tenta e procura passar para as meninas é fundamental do que o que a gente aprendeu com os nossos pais e o que a gente acredita. E a gente coloca, assim, Deus em primeiro lugar na vida delas e mostra para elas realmente como foi a nossa vida e o que, apesar delas terem, né, quando a Clara nasceu, a gente tinha uma vida, depois foi mudando, e a gente, cada nascimento de uma filha foi uma transformação na nossa vida. Não. E a gente procura mostrar para elas que elas são, assim, como todas as outras crianças na escola, que elas não são melhores que ninguém. Eu acho que os valores que a gente passa para elas são fundamental, assim, para a criação, para a educação. É, o que a Vera falou é isso, né? Deus em primeiro lugar, e elas entenderem que hoje elas, graças a Deus, nasceram num berço de ouro. Mas que eu e a Vera, que a gente não vem de famílias abastadas, né? A primeira vez que eu levei as minhas filhas para Disney, eu falei para as filhas, essa é a primeira vez que o papai também está indo para Disney. É, a Clara tinha 5 anos, a Maria 3, e a gente já nunca tinha então, ido. Então, se eu chego para minhas filhas e falo, papai está levando vocês para Disney, mas o papai nunca foi, porque eu nunca tive condição de ir para Disney. Quando eu tinha 16 anos, eu não podia ter um tênis bom, um tênis legal, Nikezão, eu não tinha. Porque realmente era complicado. Minha mãe, professora incrível, uma mulher incrível, batalhadora, que criou a gente praticamente sozinho. E a gente trabalhava fazendo propaganda para ajudar a mãe e colocar dinheiro em casa. Então não dava para entrar numa loja, escolher um Nike e comprar um tênis, né? Então eu fui ver, foi ter isso depois que eu comecei a trabalhar, depois que eu fui fazer novela na Globo. Então
explicar para elas que a vida da gente nem sempre foi assim. Uhum. Né? Então, imagina, a primeira vez que eu pisei na Disney com 35 anos de idade, 36, sei lá, eu chorava que nem uma criança, porque a realização de um sonho que eu não tinha conseguido ir. Então, eu estava tão emocionado quanto as minhas filhas. Ah, comigo aconteceu isso também. Né? Então, isso é muito legal. E o mesmo cuidado que eu tenho com as minhas filhas é o mesmo cuidado que você tem com seus filhos, que eu acompanho também. Da mesma forma que você observa a minha vida, eu também observo a sua. Quando você liga para mim e fala, Rodrigo, meu filho, me conta uma coisa, me fala uma coisa, né? Às vezes feliz, às vezes algum problema, que é normal, que acontece em todo tipo de relação, eu vejo você, com a idade que você tem, com a experiência que você tem, cuidando dos seus filhos, como se eles fossem ainda crianças. E é isso, a gente sempre vai vê-los com esses olhos. É verdade. E amor não é mimar. Uma coisa que as pessoas confundem, quando você faz algo pelos seus filhos, é que o pessoal costuma dizer, você está mimando o seu filho. De jeito nenhum. Quanto mais amor você dá para o seu filho, mais amor você vai receber. Ele vai entender que aquilo é o normal. Que o normal é você dar amor, dar atenção, conversar, ouvir. Então é assim que a gente faz com as nossas filhas. Isso e é fundamental. E você tem uma coisa muito bonita que eu observei. O pai, você é rígido, eu me lembro lá em Angra, você deu uma dura na sua filha, alguma coisa. Em seguida, você fez um carinho. Aí eu perguntei, você não brigou com ela? Não. Eu falei o que ela tinha que saber. Mas agora eu sou o pai carinhoso. E isso é muito difícil. É, eu não levo, eu fui criado assim, né, com muito amor, mas com disciplina, sabendo o que é certo e o que é errado. E principalmente quando você impõe o limite, você prepara a sua filha para a vida. Porque na vida ela não vai poder ter tudo o que ela quer. Então quanto mais cedo a criança aprender o que é a boa e velha frustração, que é uma coisa que a gente vai passar na vida inteira, melhor para ela. Porque ela vai entender que a vida não é feita de sims. Quantos nãos você teve na sua vida até conquistar as coisas que você conquistou? Então isso começa quando você quer um brinquedo lá e o seu pai não pode comprar ou acha que ali não é o momento de você ter aquilo. Então acho que impor limite, saber falar não, mas acima de tudo saber que aquilo é só um momento, é só uma criação, né? É só uma informação. Mas depois o amor, eu tenho. Eu fiquei impressionado. Acabou o dia, né? Vai ficar mal-humorado o dia todo, porque nada em seguida... Nunca. A gente estava na piscina, me lembro como se fosse ontem. A gente estava na piscina, né, e você falou o negócio, em seguida, você falou com tanto carinho para ela, foi, pô... Não é possível. Deu uma dura nela, agora está vendo esse carinho. Eu acho isso muito bonito. E o legal é que ela entende, né? Entende, todas entendem. Isso que é bom, entendem, né? Isso que é muito minhas filhas legal. Todas entendem. E três meninas, vocês nunca pensaram em tentar um menino? Eu não faço, né? Eu sou o Zé Xoxota. Toda vez que eu ia falar. Eu sou o Zé Xoxota. Né? Sou conhecido como Zé Xoxota. E eu queria tanto ter uma filha, só tive uma. Mulher, então, cara. Que beleza. Rodrigo, aqui, como que é conviver com quatro? Só vai, como é que é? Imagina X ou Y? Quatro de o meu é X ou Y, sempre confundo. O meu, o que espermatozoide? Que eu mando é. Você manda o X. Eu mando o X, que é mulher? É, o X é que mulher. É da mulher. Mulher é X? Isso. Então aqui é só tem X. Mas peraí, quem que manda em você na casa? Fora a Vera. Fora todo a Vera. Mundo. Eu me surpreendi agora de ver Carlos Alberto você falando. Ele. É verdade. É verdade. Mas muda né? muito. Muito né? Muda muito, porque pois ele, quando a Renata não tá do lado, é outra coisa. Ah, é? É, ah, o que... conta, então. Cheio de opinião, cheio de razão, tal, mas quando chega a Renata. É verdade. É verdade. Nós mulheres mandamos. Mas eu também sou assim, eu falo porque eu vejo. Eu sou igualzinho. Porque eu tenho um problema muito grande. E não sei como é que eu vou falar assim. Eu sempre quis ser o dono da verdade. Porque desde que eu era estudante, que eu nadava, eu já liderava o grupo de natação. Então eu cresci sendo assim o cara... O líder. O líder. E eu nunca admiti que alguém... Ouvir, entendeu? Ouvir ordens, receber ordens. Receber ordens, para mim é muito difícil. Você viu como as coisas mudam, né? Porque é isso alguém. E não adianta. É. Acabou. E eu tive a felicidade de dar certo, né? Graças a Deus, como profissional. E as pessoas me atendem. Na televisão.
Eu mando mais na televisão do que em casa, pô. Ainda bem, né, amor? Graças a Deus, eu também mando. Eu mando em vários lugares, mas... Lá em casa... Não, e ela fala coisas que na hora eu fico com raiva, mas depois eu disse, puxa, é verdade. Quando você para pra pensar... É verdade. Quantas vezes ela chegou pra mim e falou assim, amor, deixa eu apresentar alguém aqui pra você e tal, aí eu apresento, aquela empolgação, ela fala assim... Ela cumprimenta a pessoa assim, tudo bem? Né? Aí eu fico... pé da vida, eu falo, pô, amor, pelo amor de Deus. Ela falou, não gostei. É. Gente, mulher tem isso. Não gostei. Vocês têm o seu sentido. E aí eu fico chateado com ela, porque naquele momento ela me envergonhou, não é? Não. E mais pra... Não, não, pode dizer, eu tô exagerando. Claro, as aspas ali, né? Você viu, já acabei de tomar expor. Mas mais pra frente, eu vou ver que ela absolutamente tinha razão. É que nós somos muito diferentes um do outro, na verdade. Assim, mas isso, Rodrigo, é bom, né? Eu sou alegrão, né, Vê? É, ele é super extrovertido, falante. Eu sou muito tranquila, a calma. A fica assim, ó. É, mais séria. Eu sou mais tímida. Eu então... acho que você tem muita confiança em você. É. Porque pode. Seu marido foi um grande cantor. Foi sucesso quando cantou. Novela, até hoje estou passando a novela com ele. Como apresentador, não é nem fácil se fala. Ser casada com ele. Não deve ser, não, né? Não deve, Vera? Ser fácil. E ele é bonito. Não, precisa ter. No bom, lá, hein? Não, não me olha com essa cara, você não. Você também é lindo, Carlão. Muito obrigado pelo carinho de você. Obrigado pelo carinho. Aliás, pessoal, fazer um negócio que eu tenho que contar pra galera, que eu preciso contar isso, que você falou da natação, lembra? Da natação? É. Ah, já sei. Atenção. Ah, mas não é mais isso. Não. É sim, porque nós vamos pra Angra em breve e eu vou botar você pra nadar. Carlão foi pra nossa casa em Angra dos Reis, e aí eu preparei todo o esquema, que eu falei, pô, vovô está chegando, vamos pegar o vovô, pôr o vovô na água, tira o vovô da água e o barco tem uma plataforma... que você, geralmente, para pessoas ele mais de idade... Preocupado. Eu estava todo preocupado. Eu falei, colete, a prova de eu preciso de um colete, eu preciso botar o Carlos sentado aqui, eu aperto o botão, a plataforma põe ele na água, depois eu ponho ele na plataforma, tiro ele da água, para não ter nenhum problema. Aí, paramos na praia e tal, aí o barco encosta, tal, joga âncora e tal, aí o Carlão já levanta e fala, e aí, já parou? Eu falei, como já parou? Calma, cara, deixa eu parar o barco. Não, não, tranquilo. Aí começou a fazer assim, né? E aí puxava o braço pra cá, puxava o braço pra lá. E o barco estacionando. Ele falou, parou? Eu falei, parou. Mas fica aí, Carlão, pelo amor de Deus, segura aí, vai cair. Ele falou, não, tranquilo aqui, pô, aqui atrás. Pá. Daqui a pouco, Carlos Alberto não esperou nem o barco desligar. Foi pro lado do barco, subiu assim, fez assim, ó. Pluf, e pulou de cabeça na água e saiu. E desapareceu, foi até o final da praia. Todo mundo olhando assim, e aí, pô, eu já tava com o colete, né, pra jogar, né? Eu fiquei assim, ó. Foi. E ele indo, aí foi, chegou lá embaixo, virou e voltou nadando. Eu falei, porra, vou esperar ele chegar. Fiquei guardando a pergunta, né? Aí, na hora que chegou, levantou a cabeça e falou: eu sou nadador, porra! Foi inacreditável. Mas não sou mais assim, não. Ah, não é mais, cara? Não. Agora tá tira do sol, bota no sol? Pô, não chega assim. Mas é que meus filhos resolveram ser meus pais. Mas é normal, né, amor? Não estão deixando agora? Não. Não, mas quando você for pra Angra... O Marcelo teve a audácia, a audácia de falar pra mim sábado, fui ver meus netinhos, e ele falou, pai... Eu estou morando agora num apartamento. Sim, sim. E tem uma piscina aquecida. E às vezes eu vou lá, pai, dá pé na piscina que vai. Ai, meu Deus, aí. Falei, tá, olha, filho, por que você não vai para aquele lugar junto com a tua mãe? Não, mas realmente eu não tenho mais isso, não. Não tá nadando mais daquele jeito? Não, mas nós vamos pra Angra, fica tranquilo. Mas é falta de treino. É falta de treino. É falta de Carlão. Treino é treino, jogo é jogo. É só treinar que volta. Ele malha, metadinha. Ele malha, a gente divide o mesmo personal, né? É. O Cícero, querido, nosso amigo e tal. E aí a gente malha no mesmo horário. Ele malha de segunda, terça e sexta e eu malho de quarta e quinta. E aí o Cícero,
mas pelo menos 3 vezes por semana você está pegando peso. Então, isso aí. Não pode parar. Não pode parar. Eu faço isso não para ficar com o tanquinho, né? Não, mas você tá, Carlão. Mas com 87 anos tá bom. Tá maravilhoso. Se eu chegar a 87. Já não uso mais camisa manga curta do programa. É. Para não aparecer. Camisa de manga comprida. Então se eu chegar na tua idade com essa vitalidade, com essa alegria, trabalhando, produzindo, cabeça boa, decorando texto, tá vendo? Fazendo roteiro, editando, você é um maluco. Eu criei agora um personagem na praça. Carlão, eu vejo a tua rotina, eu fico cansado de ver a sua rotina. Quando eu ligo para você, você fala assim, olha, hoje eu gravo. Ah, legal, Carlão. E amanhã? Não, amanhã eu edito. Aí depois, não, amanhã eu tô escrevendo. Ah, e agora? E final de semana? Não, final de semana eu viajo com o Ceará para fazer show. Eu viajo com o Matheus Ceará. Eu falei, você tá louco? E agora o podcast? É, e meus filhos brigam comigo. E não se cansa, não se cansa. O problema dele é o número. É 87, que pegou um pouco para ele. Então ele fica ali, 87, 87, 87, não, eu tô, 87. Realmente eu tô passando uma crise. Eu tô. É, da idade. Seu organismo não acredita, que seu organismo não pode acreditar que você tem 87. Se você sentar numa cadeira o dia inteiro e ficar na frente da televisão, ele vai entender que aquela agora é a sua vida. Ele vai responder de acordo com o que você está dizendo para ele. Mas você não tem essa cabeça, você está louco. Hoje, é uma das coisas que ela falou nessa dura que ela me deu, ela falou, por que que na televisão você está alegre? Isso. Porque a televisão é o meu oxigênio. Ela falou, e quando você parar? Não, vou viver 6 meses. Não pode parar. Não, não, pode. Não vivo 6 meses. Porque é impressionante, você é a mesma coisa. Às vezes você chega de saco cheio. Normal. Você chega de saco cheio, você brigou com tua mulher, tua filha fez um negócio, chega lá, vamos, né? Eu, quando entro naquele estúdio, eu deixo os problemas lá fora. Exatamente. E sabe o que eu penso quando eu estou de saco cheio? Quantas pessoas queriam estar aqui? Quantos bons profissionais de televisão, bons apresentadores, não conseguem espaço? E a gente conquistou o nosso espaço. Então, o saco cheio, o mau humor passa na hora. Porque eu lembro, primeiro, que eu faço o que eu amo, que eu ganho um super salário, que é com ele que eu consigo dar uma vida bacana para minha família, para minha esposa, para as minhas filhas. E, acima de tudo, que eu estou empregado. Eu acho que isso é fundamental. É a grande verdade. E aí o mau humor, o cansaço, acaba na hora. A gente ficou sem se falar agora um tempo, porque eu estava gravando Canta Comigo, Canta Comigo, Tim, o Hora do Faro... Tudo ao mesmo tempo. Durante 2 meses eu trabalhei de segunda a domingo. Aí meus amigos vendo de fora, pô, você não joga mais bola? Pô, você não vem jogar mais com a gente aqui no final de semana, na Boa Vista? Pô, mas você não vem para Angra? Pô, você não vê a gente? Porque é um momento que eu tô ali trabalhando. Poderia parar? Poderia. Mas não pode. Não ia aguentar. Não ia aguentar. Olha, esse podcast foi providencial, porque a gente falou disso hoje. E o Rodrigo está sendo exemplo junto com a Vera, porque ele está falando exatamente aquilo que a gente conversou. Ah. Você tem que olhar para as coisas boas que Quantos acontecem? Artistas com 87 coisas... anos estão empregados, não, Carlos Alberto Nobre? Nenhum. Quantos artistas com 87 anos dão a audiência que você dá, o faturamento que você dá, tem o público que você tem? Não. Quantos? Sei. Eu sei. Ou seja, você é um privilegiado. A minha cabeça está ruim. Cabeça, cara, o cabeça. Não, sabe por quê? Eu não estava preparado para ficar velho, Vera. Mas você não está velho. 87 é só um número. Sabe, eu não estava preparado. 87 é só um número, Carlos. Eu me levanto... Ah, não, aí tudo bem. É pra andar. Pra levantar é um trabalho... Vai no tranco. Mas... Quanto mais velho a gente vai ficando, para levantar é mais difícil, em todos os sentidos. Em todos os sentidos. Mas... Faz parte da vida. É normal. É normal. Eu vou chegar lá. Eu vou chegar lá. Agora, eu queria chegar desse jeito. Se eu conseguir chegar metade do que eu vejo que você produz, eu com quase 50 anos, eu não faço a quantidade de coisas que você faz. Eu gravo o meu programa e eu malho. Só. Que eu, sabe, Vera, eu sempre vivi da minha cabeça. Né? Uhum. Criar. E, de repente, a minha cabeça começou a me dar trabalho. Entendeu? Então, eu sei tudo isso, só que a cabeça diz que não. Entendeu? São coisas assim... Eu luto
eu não posso chegar de cara amarrada na televisão. Às vezes no carro eu estou chorando. Mas a hora que aí, antes de entrar, eu vou ao banco, vou falar com a gerente, vou pegar o dinheiro, vou pagar alguma coisa. Entro pelo corredor. Uhum. Eu já não tenho aquela disposição que eu tinha antes. Chegar ali na porta, tá, os artistas, ficar no corredor, entrar no camarim de um colega para falar. Tal. Hoje eu já chego escondidinho, vou para o meu camarim. Mas, Carlos... Que eu não posso mostrar que eu estou triste. Mas isso faz parte, amor. Mas os artistas, todo mundo, olha você como o Carlos Alberto de Nóbrega. É que você não... Talvez, você é uma pessoa tão humilde que você não tem ideia do seu tamanho e do que você representa. A gente fala isso. Você é tão humilde, você é um cara tão bacana, tão fácil, tão aberto, né? Que você não sabe o seu tamanho. Você só descobre o seu tamanho quando você sai na rua e fica impressionado com a quantidade de pessoas que vem pedir para tirar foto, vem te dar um beijo, de todas as idades, de criança. Admiração da classe artística. Isso não tem preço. Não então, pode ficar triste. Quando você ficar triste, você bota um chinelo, uma bermuda e vai dar uma volta na rua, que você para de ficar triste rapidinho, que você não vai conseguir andar. Todo mundo pedindo para tirar foto e aí a tristeza vai embora na hora. Mas vamos falar de coisas alegres? Não, é porque é legal que rola... Não, eu não quero falar do artista, não. Não tem artista aqui, não. Uma psicologia aqui, entendeu? É verdade, mas tem uma pergunta aqui que mandaram pra gente. Querem saber quem que é o mais ciumento do casal. Eu ia perguntar isso. Porque eu já tenho os namorados. A gente precisa saber. Eu não te dou motivo, então você não tem ciúme. Eu já fui muito ciumenta lá no comecinho, porque eu era insegura, imatura. Então, assim, eu estava namorando um ator de novelas. Eu não gostava de ver as cenas de beijo na novela. Eu sentia, ficava... Nossa, eu passava o texto com ele, aí eu sabia que ia ter beijo. Eu ia na gravação acompanhar, ficava esperando. Eu sempre fui muito companheira do Rodrigo, desde que a gente começou a namorar. Pra tudo, né, amor? Pra tudo. E aí ele me chamava pra ir pro Rio e eu deixava de fazer algumas coisas aqui em São Paulo pra acompanhar o Rodrigo na gravação. E aí passava o texto com ele e sabia que ia ter cenas de beijo e eu ficava triste demais. Mas eu ficava mas lá. Mas você não acredita em beijo técnico? A cara dela. Só que aí eu passei a entender, quando o nosso namoro foi ficando cada vez mais firme, que eu vi que ele estava comigo porque ele queria estar, claro, que ele estava, né, passando confiança, tudo aí. Eu fui entendendo que aquilo era um trabalho, que ele dependia daquilo para sobreviver, que era o trabalho dele, que era o talento que ele tem. Mas que ela ficou feliz quando eu virei apresentador, ela ficou, né, meu? É melhor ser ator ou apresentador? Fala pro cara. Não, apresentador. Ah, e aí eu passei a entender isso e ter mais confiança em mim e não, nunca mais briguei por conta disso. Mas eu sei quando tem alguma mulher assim, fã, eu sei ver quando é fã e quando não é fã. E quando tá quando ali, tem gracejo, quando ela fala gracejo, quando tem gracejo. Então, às vezes, sim. Eu posso ter alguns ciúmes assim. Mas é, passa rápido. Não, às vezes ela fala assim, não gostei dessa sua amiga. Mas eu só de olhar pra ele, ele já sente. A faixa da amiga. Ele já sabe. A Vera, ela não precisa falar nada. Ela olhar... Porque às vezes o Rodrigo, ele é muito simpático. Com ele? Mas ele me conhece. Só o olharzinho, né? Não é só o olhar? É porque às vezes ele é simpático. Não, com ela é o olho. Quando o olho dela cresce... Isso. A minha cara fecha na hora. E aí, o que você falou, Bia, comigo? Não, é que às vezes ele é muito simpático com as pessoas. Ele tem que ser. Ele, né, em todo lugar que ele vai, vem alguém falar super educado. Só que ele dá atenção, muita atenção. E às vezes a pessoa do outro lado não entende que isso é só... O jeito que ele é. Confunde. Pode levar para um outro lado e achar que ele está dando mole, entendeu? Isso. Aí eu tenho que dar uma segurada nele, porque ele começa... Tem que puxar, né, Vera? Fica à vontade, vem cá. A Renata, tá aqui. Nós somos dois ciúmes dela. Nós temos dois sim compreendidos, nós somos. Ela tem ciúmes dela. Como? De nós dois. Eu? É uma piada. Ah. It's a joke. Carlão, problema. E eu sou muito certinha, correta, então eu não dou motivo nenhum pra você. Que pra ela, eu sou. Não. Richard Gere. Richard Gere. Mas você tá lá agora com essa barba, com esse cabelo. Não, mas pera. O Carlos Alberto, ele tá falando de velhice, ele tá falando de limitações. Só que a gente junto, nós dois, só homem e mulher, ele não é isso. É, lógico.
Você entende? Ele é uma pessoa muito além disso. Ele é uma pessoa que tem vitalidade, que tem disposição. Então, e ele já falou de histórias dele do passado, que às vezes foi mexe com a cabeça erro. Da gente. Uhum. Então, foi meu grande ele erro. Fala, você tem ciúme de mim, um velho? Não, eu não vejo ele como um velho. Não, eu vejo Carlão, ele como Carlão uma tem pessoa história, né, Carlão? Carlão, com essas histórias aí. Carlão tem muita história, né, Carlão? Eu não devia ter contado pra ela. Você nem contou metade. Todas? Nem metade devia ter contado. Você contou todas aquelas histórias? Não. Que todas aquelas histórias? Rodrigo, que todas, Rodrigo. Que nada. Não, não cutuca a onça com vara curta. Passado não, mas é passado. Passado é passado. É. Né, uma época diferente, né, Carlão? Agora, agora você. Mas é muito legal. Eu acho gozado ela ter ciúmes de mim. Pô. Alguns momentos eu tenho, porque eu vejo é de não. jeito diferente. Ué? Quem ama sem ela ciúmes, acha que, não tem que as mulheres por cima de mim. Não, não exagera. Não é assim também. Ah. Calma. Ontem na não... cama, ela pegou. Eu vi uma mulher. Calma aí, calma que você vai falar. Vê lá. Dá foto. Que foto? Dá foto. Ah, hoje não, em dia, com esse negócio de internet, não. Instagram. Um dia eu cheguei. Brigas em casamento. Brigas em casamento. Porque quem você está seguindo, quem você curtiu. Você dá umas curtidas numas fotos erradas? Há umas três semanas atrás, eu cheguei na televisão e levei um susto. Que eu vi uma das mulheres mais feias da minha vida. E eu levei um susto pensando que ela fosse entrar no programa, que ela estava no estacionamento. Eu, quando entrei, eu não disse boa tarde, pessoal. Eu disse, essa mulher não vai entrar no programa, não é? Porque era, com todo respeito, a feiura em forma de gente. Ontem, se for mentira, você diz, olha, não, mentira. Não, eu lembrei. É, ela está deitada. Estou vendo que ela está vendo... Tem vendo umas fotos. No Instagram. Fala, amor, ela é de Taubaté. Amor, aquela mulher feia que você viu, ela é loura? Eu disse, não, tinha um cabelo preto. Ah, aí eu vi que ela mexeu. Ela era muito clara, como é que ela era? Eu disse, ela parecia uma índia maltratada. Aí eu fui ver, ela estava vendo fotos, que a gente tira foto. Uhum. Com colega, com figurante, com, né? E ela estava mostrando, essa daqui. E era? Que nada, era. Imagine, era uma atriz profissional que está começando a fazer... Aí eu mostrei outra, era? É essa então? Ah, ela... Porque várias mulheres que estavam lá na praça começaram a curtir as minhas fotos. Começaram a curtir as fotos dele. Eu falei, deixa eu ver quem é que tá curtindo tanta foto minha aqui. Aí você dá aquela stalkeada básica, já puxa logo a ficha, a capivara. Isso, já vou puxando ali para ver quem é quem. A Vera também puxa a capivara sempre. É mesmo? Eu observo muito. O Instagram, você puxa a capivara total da pessoa. Total. E qualquer pessoa que você tira foto, tá lá, né? A pessoa posta. A pessoa, então é só você. E tem outra, Carlão, um dia que eu e você vamos... Sérgio, vamos imaginar que a gente quisesse ir... Onde é que vai? Em casa. Carlos Alberto Nóbrega, qualquer lugar que você chegar, é o Carlos Alberto Nóbrega. É isso que ele fala, não realmente. Tem, é impossível. Agora... Tem que sair do país. É muito legal você ter uma pessoa, né? É muito legal você ver uma pessoa que está com você há tanto tempo. No caso, a Vera está comigo há tanto tempo. Vocês estão há 5 anos, mas já é uma vida, já é uma história. A gente está há 26 anos a gente está juntos. Então, você imagina... quanta coisa a gente já passou junto, né? Quer dizer, eu tenho momentos muito, muito, muito lindos ao lado da Vera. Os melhores momentos que eu passei na minha vida são momentos ao lado da Vera, da minha família. Também já passamos muitos momentos difíceis e isso só fortaleceu o nosso relacionamento. Quando a gente perdeu a nossa primeira filha, que foi uma coisa muito, muito, muito triste, porque... Quando a Vera engravidou. Antes das três nascerem, a Vera tinha engravidado. E aí já com tinha dois saído meses, em todo lugar. Já né, tinha saído em todo lugar que ela estava grávida. A gente estava numa felicidade. A gente naquela felicidade. Um ano de casado. Né? Um ano de casado, tudo. E aí... E acabou acontecendo de eu ter... A gente foi fazer um exame, um ultrassom. E aí o médico viu que o coraçãozinho já não Ele estava ali batendo. E falou assim, eu preciso dar uma notícia para vocês. Ela estava com 2 meses já. Então já dava para ver, era pequenininho, mas já dava para ver o nenenzinho, né? Aí ela falou assim, olha, o coração do bebê não tá batendo mais. E aí foi um baque muito grande para a gente, porque
ela não teve um aborto espontâneo. Ficou lá. Ficou lá. Então, foi uma má formação e que a própria natureza do corpo não deixou ir para frente. Então o coraçãozinho parou. Só que eu não tive um aborto espontâneo, eu tive que ser internada para fazer uma curetagem. Então isso esse foi processo a pior parte. De estar entrando na maternidade para fazer uma curetagem. E um monte de gente vendo lá os bebês. Acho que isso foi o mais difícil, assim, né? Você imagina, o sonho da nossa vida era ter um filho. E aí a gente foi para a maternidade para fazer uma curetagem, para tirar aquilo que a gente queria e que estava sem vida. Então, assim, quando a Vera se preparou e colocou toda a roupa, aquela roupinha azul de quem vai ter um nenê. Sim. Fez todo o mesmo procedimento de quem vai dar a luz. Só que não era para dar a luz, era para tirar, né, a nossa filha. Depois eu vim descobrir que era menina, porque a gente fez exame também e era a nossa primeira filha então que a gente perdeu. Então você faz menina mesmo? Só faço menina. Era pra ser quatro meninas. Então, assim, quando eu estava no quarto com ela, eu falei, vai com Deus, amor, tal, e dei um beijo nela. E aí, essa cena eu nunca mais esqueço, que é quando entra dentro do elevador, né, e fecha, e ela foi para o centro cirúrgico, né? E o tempo inteiro eu estava super forte, né? Porque, não, tudo bem, já a gente faz de novo, não é nada, amor, acontece e tal. Quando a porta fechou e eu me vi sozinho no quarto esperando, ali eu desabei a chorar e realmente ali que foi muito forte e tal. Então todas essas coisas que a gente passou... É que na hora a gente não entende, né? A gente se pergunta, mas por quê? Por que que isso aconteceu? E já tinha saído em todo lugar que eu estava grávida, então aquela expectativa... E, só que depois que você para e fala, Deus sabe de todas as coisas, não era para ser... Não era a hora, logo depois de 3, 6 meses eu engravidei. E 6 meses depois ela engravidou de novo, aí veio a Clara, nossa primeira filha, depois a Maria, depois a Helena. A Maria vai ser artista, ou ela parou? A Maria está agora na adolescência, vai fazer 15 anos, nossa. E ela decidiu que ela... Bom, a nossa primeira filha, a Clara, vai fazer 18 semana que vem. Está preparado? Vocês estão preparados? Eu não estou nem acreditando que a gente tem uma filha de 18 anos. Acabou de entrar na faculdade, está fazendo cinema. A Maria vai fazer jornalismo e a Helena está com 10 anos. Mas a Maria teve uma fase que ela queria mais essa coisa. Mas de, essa tinha canal artista, no YouTube. Mas quando ela aparece falando isso, todo mundo fala. Quando, né? quando ela se expressa, a Helena ela fala faz muito teatro, bem. Ela vai ser jornalista, mas fatalmente vai ser jornalista para televisão. Uma comunicadora, total, né? Total. Mas te prepara que vai um dia aparecer um garoto te chamando de tio. Daqui a pouco está chegando esse momento. Maria Fernanda mora 3 anos no Rio. 3 anos. Namoradão. Essa parte, como que você acha que ele vai reagir? Eu ainda não sei como é que ele vai ser. Por isso que eu estou treinando. O garoto é muito boa gente. É uma família que trata a Maria Fernanda como se fosse filha. Porque eu acho que é muito difícil para nós. Mas é muito duro você... Não, criar uma filha, e não saber... Semana passada ela ligou para mim que estava com pedra no rim. Eu queria desligar o telefone e estar lá. Só que não podia. Nossa, eu peço muito nas minhas orações assim, que as minhas filhas encontrem homens que hoje em dia é muito difícil. E que assim, que sejam um pouco parecidos com o pai que elas têm. Porque nenhum homem vai tratar como vocês. Nenhum homem. Porque você não quer ver sofrer, você não quer ver chorar. Mas tem uma coisa, chorar, né, Carlão? Elas têm um referencial de casa, né? Então, elas vão aceitar menos se elas que veem isso. A maneira que o pai trata a mãe, elas não vão aceitar menos do que isso. Então, exatamente. Só com isso, já se eu fosse alguém que maltratasse a Vera, ou que fosse mal educado, que fosse grosso e tal, até quando elas já presenciaram alguma discussão minha e da Vera, quando eu vou pedir desculpas, porque eu peço desculpas quando eu faço alguma coisa que eu acho que não foi legal, eu chamo as três... E conto, meninas, eu estou pedindo desculpa para a mamãe, porque ontem eu fui grosso com ela, naquele momento que eu falei com ela, recentemente, eu falei, eu dei uma resposta atravessada para ela, as meninas viram e eu percebi que elas ficaram chateadas. Eu chamei a Vera, pedi desculpa, chamei as meninas, falei, filhas, papai está pedindo desculpa, aquilo que eu fiz, aquele jeito que eu falei com a mamãe ontem, foi horrível, e eu quero pedir desculpa para a mamãe e para vocês também, porque naquele momento o pai não foi legal. Acabou. Você está dando o exemplo, você está mostrando para ela como tem que ser. Né? Se você tem humildade de pedir desculpa, de saber que você não é o dono da verdade, ela
o orgulho não leva a gente a lugar nenhum, né? Então, você vai, com esse exemplo, elas não vão deixar, não vão se envolver com pessoas que não, é, que não as tratam. É o que a gente espera. Que é isso. Você vê o cara dar um beijo da tua filha, ficar abraçada. Mas é, até ruim, que a Maria Fernanda não faz muito isso na sua frente. Ela dá uma ela evita. Uma, ela evita. Eu acho que mas aí você fica com ódio, com uma raiva, querendo jogar o sapato, né? Olha ele se vendo aqui. Eu ainda não vi, eu ainda não vi isso. Mas a Clara já namora? Estou me preparando. Não, não, graças a Deus não. Graças a Deus não. Fechou, cara. É, mas a Maria já está meio. Ah, Maria? Não, Maria não está namorando. Não está namorando, mas. Porque é assim, os filhos já gostam. Né? Ela já gosta de um menino. Tal. Os filhos não crescem. É verdade. Não eu cresce, tenho dois homens e passo por isso também. Com namoradas, é. Então assim, é demais, a gente vê pequenininho. Você vai ser só. Eu tenho, eu não vou mentir, tem. Eu tenho. Essa vai ser aquela sogra da piada. Como assim, sogra da piada? A sogra, aquela sogra ah, chata entendi. Que... Ah, entendi. Não, amor, não é a sogra... Mãe, mas sabe mãe italiana? Sei. Eu sou. Eu vou te arrebentar, eu vou te arrebentar. Eu vou aí. Ela sai de casa. É já sai de casa às 11h30 da noite para tirar o filho. Já fui embalada. Então, já... Chegou depois, filhinho. Meu filho. Você tá com fominho? Eu vou aí, é bom. É, porque você quer uma você nora falar, que eu cuide. Vou aí. Não, e vai. É, isso é maravilhoso, Rê. Faz muito bem. E não vai. É. Eu sou uma mãe mesmo, assim, mãe. É, tem que saber. E vai ser sempre assim, não adianta. A gente sempre vai achar que os nossos filhos... Né? Independente filho da idade dela, que eles têm. Velho, precisam dos melhores. Né? Do medicina. Precisa. E toda a faculdade de medicina. Ela queria ele conhecer. Vai se formar agora. Falei, não, você não vai. Ele não deixa fazer as coisas. Você não vai. Teu filho não está no grupo escolar, ele está na faculdade de medicina. Não, eu quero ver. Se você é médica, você sabe como é que é uma faculdade de medicina. Mas é gostoso, né? E ela foi escondida. Eu fui lá escondida. Olhando, é gostoso. É bom, lógico. Eu também já fui na faculdade da minha filha ver lá, então. Mas aí também ela falou, pai, não vai chegar lá. Não vai chegar na minha faculdade, porque nem sempre as pessoas sabem que eu sou pai dela. Ah, é, tem isso. Tem isso também. É. As pessoas... Pai, você chegar lá na faculdade, pô, vai ser uma loucura, vai dar namoro no ar, as pessoas vão ficar, os adolescentes gostam, não vai ser legal, assim. Aí eu fui na reunião de pais, mas também cheguei depois, sentei no fundo, né? Sentei até longe da Vera, de onde ela estava, assim, fiquei meio no cantinho, assim, de óculos, assim, pra não tumultuar. Também... É, a gente tem que respeitar também os passos, né? A gente não sabe se também eles curtem isso, né? Então, se ela pediu, então eu vou ser um pai legal, não vou, né? Se chegar o pai, ei, filha, pô, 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 buzinando na porta, ei, papai, aqui. Não, elas não iam gostar. Né? Já chega nas apresentações de criança que eu faço isso direto, né? Fico gritando, ê, Maria, ê, Helena. Eu fazia isso quando ele era pequenininho. Nossa, sim. Quem não, né? Apresentação de balé. Parabéns. Nossa, uma vergonha, senhora. Apresentação de balé. Elas vão ficar assim no palco. Elas ficam assim. Eita, que pariu. Ai, mas é tão gostoso. Mas é tudo igual, né? Vocês viajam muito. Fala, desculpa. Não, não, eu ia fazer as perguntas. Vocês viajam muito, né? Eu fui assistir, isso não é propaganda, não. Eu fui assistir o Porchat. Assisti o show dele, ele conta as viagens dele. Ele não conta uma piada. Você ri do começo ao fim. Vocês devem ter muita história para contar, não muitas, tem? Muitas, muitas, muitas. Que vocês viajam toda hora. Sim. Vocês ficam até no Brasil de vez em quando, né? Não, é mais nas férias das meninas, né? Que agora é tudo em função das férias de janeiro e julho. Meio do ano. Mas a gente faz umas coisas legais, já fizemos uma super aerotrip, assim, fomos para a Europa, todo mundo, antes da pandemia, todo mundo. A gente visitou nove países. Nove países diferentes. Em um mês, com as três, foi uma loucura. Eu vi que vocês fazem as malas com os nomes. Sim, tudo com capa, a faixinha. Acho que eu já tirei foto. E eu coloco a faixa com o nome de cada um. Cada mala tem nome de uma filha. No aeroporto até elogio, né? Falar, nossa, é muito legal as malas de vocês, porque é tudo certinho. Eu sou muito organizada. A cor também? 14 malas. 14 malas. É, 14 a última malas. Vez que a gente viajou para os Estados Unidos. Aí vocês voltam com quantos? 16, lembro de você que leva duas. Não, então a gente eu sou mulher, então você imagina, mas a mala dele é enorme também. Não, mas eu falo... Ele exagera, assim, eu tenho que ficar no... Mas ele é artista, ele não pode ficar... Ele não tem noção, ele coloca muita coisa e não usa nada. E ela briga comigo. E aí eu brigo com ele para que seis calças? Você não vai pega usar. Três. Eu falo, amor, mas pega três.
Aí ela fica brigando. Aí ela sempre que eu vou arrumar a mala, ela vem olhar. E ela fica olhando. Ela vem olhar, porque você me chama. Ela fala, faz a mala comigo, muita amor. Camiseta, pode tirar. Ele exagera. E aí eu tiro, porque eu exagero mesmo. Mas da última vez a gente viajou. A gente foi com 14 e voltou com 16. Até que é, não foi. Engraçado. Então, mas aí eu cheguei no, com o cara lá da companhia aérea, pedi desculpa. Falei, cara, desculpa pela quantidade e tal. Ele brincou, falou, não, Faustão, semana passada chegou com 35, tá tudo bem. Falei, então tá tudo não, legal. Não, pra colocar no carro, é sempre um carro pra pegar a gente, um carro pra pegar as malas. São dois carros. É uma carros loucura, que vocês sempre dois carros. É um carro e um caminhão. Mas vocês são muito consumistas nas viagens? Não. Não? A gente gosta de comprar coisinha... Não, a gente gosta de comprar coisa barata. A gente gosta de comprar coisa barata. Aquele negócio das camisas? A gente não é de coisa de comprar marca. Não, roupa de marca, zero. Eu gosto de entrar naquelas lojinhas, sabe, mais baratinha. E aí? Aí eu compro com força. Camiseta branca, cueca, calça de pijama, chinelo. Essas coisas eu adoro. Adoro. Ah, até comprar coisa que a gente não precisa. Mas assim, consumismo de, vou entrar numa loja e comprar uma bolsa de grife, um não sei o quê. Não. Não tem isso, assim. Não tem isso. A gente não tem muito essa coisa, não. É e é muito doido. Também, as minhas filhas também, né, mesmo? E é isso, quer dizer, Ian? Elas até perguntam, né? Às vezes. A gente tem que pedir para elas comprarem. Pode isso, pode aquilo, mas qual? Não é muito caro? Quanto é isso? Tem noção do dinheiro, elas do valor, muita noção, né? Que isso que porque é elas veem também como eu trato o dinheiro. Quando elas entram numa loja, elas falam, papai, eu queria isso aqui. Posso? Aí. Várias vezes eu falei, filha, pode comprar. Ela falou, mas é caro, pai. Às vezes a minha filha, a Clara, mais velha, chama a atenção da Helena, que é a mais, um pouquinho mais consumista, assim, digamos, das três. Idade, mas é, por causa da idade. Aí fala, não, mãe, não deixa, não precisa disso agora. Por que, que você vai deixar ela? Aí eu quero deixar. Aí ela chama a atenção para eu não deixar ela comprar. E quando a gente foi para os Estados Unidos, que elas fizeram, eu ia dar um dinheiro para elas, né? Para ir, elas iam para os Estados Unidos. Aí elas fizeram uma campanha comigo, umas fotos para uma empresa e tal. E aí eu ia pegar uma grana e dar para elas. Aí elas ganharam um cachê desse trabalho. Ah, né, eu comigo. Vi no Instagram da Vera, ficaram lindas fotos. Vocês quatro, né? É. Aí o que, que elas fizeram? Elas falaram, não pai, pega o nosso cachê, transforma em dólar e dá para gente. Porque aí a gente gasta o nosso dinheirinho. Que bonitinha. Eu falei... Tá, filhas, mas vocês cachê, vocês trabalharam por isso. Eu dobro. Não, pai, pode fazer isso. Bacana. Aí eu peguei o cachê de cada uma, troquei em dólar. E é legal também, porque aí você dá o dinheiro é delas, não é o meu. Falei, e filha, aí elas podiam tá aqui, fazer. Botaram na carteirinha delas e tal. Aí eu não precisava comprar nada. Qualquer loja que elas paravam, elas tinham aquele valor e não gastaram nem. Mas elas têm muita consciência. Elas têm muita consciência, noção, sabe? Né? Elas têm muita noção. Só foi. Ser assim, não é econômico, mas dá valor quando foi morar sozinha. Ah, ela mudou bastante, mudou né? Mudou muito. Porque muito. Aí você começa. Um dia desse eu falei, ela deve estar doente. Porque nós saímos, ela queria comprar não sei o que, pai, é muito caro. Falei, você olhou, não acreditou. Você está passando bem? Incrível, né? Porque ela com 15, 16 anos queria uma bolsa de 20 mil. Eu disse, não, no dia que você ganhar para ter uma bolsa de 20 mil, você compra. Mercado também, ela fala, né? Mercado, ela vai ao supermercado. Ela acha caríssimas coisas, né? Tem a noção mesmo, quando você mesmo, passa né? a ver né, qual é a realidade. No dia que a tua filha, tomara que isso nunca aconteça com você, que ela quer morar sozinha, te dá uma dor. Não, minha filha falou, a gente estava em Nova York agora, nesse final de semana. A intenção dói. Da Clara é morar. E ela falou, pai, quando eu acabar a minha faculdade, eu quero vir fazer uma especialização de cinema em Nova York. Olha. Aí eu falei. Não é? Aí ele falou, não, mas tem mais 3 anos. Aí eu falei que assim, que passa assim, ó. É, porque é muito doido. É muito doido. É complicado, porque às vezes eu paro e penso, né? Daqui a pouco vai ser só eu e ele. Sim. Né? Porque a gente tá. Que nada, aí vem os netos. Mas pra morar, né, amor? Cada um vai ter sua vida. Naquela né? casinha que ele construiu pequenininha, vai ficar só eu e ele. Tua casa é uma das coisas mais lindas que eu vi em arquitetura, de bom gosto. Você foi o primeiro a estrear a piscina. Eu fui. Carlão foi o primeiro a estrear né? a piscina de casa. É. Ah, mas cara, é o que eu falo, a gente. Você o Rodrigo você dá muito valor para as coisas você que ele faz. Não sabe o dia de amanhã, tem que curtir. É. Não, e a gente trabalha para isso, né, cara? Exatamente. Sempre teve a cabeça muito boa, assim, para guardar dinheiro, pensar no futuro. E sempre que as coisas que a gente construiu
esse tempo todo que a gente está junto, assim, eu sempre vi esse lado dele de não fazer loucura. E quando ele quer uma coisa, ele quer construir, a nossa casa é enorme, tal, mas porque ele, era o sonho dele. Então, se ele trabalhou e conseguiu tudo isso, é porque é merecimento, de tudo que ele fez. Com certeza. E outra, né, quando a gente era mais novo, a Vera, às vezes ela brigava comigo, ela falava assim, deixa de ser pão duro, tal. E aí, aí hoje, quando a gente vê alguma notícia, né, de algum colega, alguém a que gente não sabe o dia de amanhã. Tá fora do ar, ou não sei quem foi, tá desempregado, tá numa situação ruim, eu falo, amor, desde o começo, eu sempre falei, eu sempre guardei meu dinheiro pra gente nunca precisar passar por isso que essa pessoa que você conhece, ou que é nosso amigo, que é nosso colega, tá passando. Olha só. Então, quer dizer, essa consciência, e ela foi vendo a importância disso, né? De você... Alguns momentos eu não entendia, chamava ele de pão duro, mas aí depois lá na frente eu parava e pensava, nossa, ele tinha razão, né? Ele fez isso para poder fazer aquilo lá na frente. Aí o pessoal fala, mas construiu uma casa desse tamanho. Por exemplo, a hora que a gente estava saindo agora, a minha filha estava editando um trabalho dela de cinema no estúdio que eu montei, que a Vera achava que nunca ia ser usado. Para que você montou um estúdio de música dentro da casa? Porque não é só um estúdio de música. Porque ele tem um computador de 2 tera com 2 telas que eu posso editar meus trabalhos. E minha filha fazendo cinema, aonde ela está usando? Olha. Então hoje ela passa às vezes a madrugada editando trabalhos para a faculdade de cinema naquele estúdio que a gente no começo achava que não ia servir para nada. Durante a pandemia, o estúdio de TV que eu montei foi fundamental. Eu consegui fazer todas as minhas campanhas, tudo dentro de casa. Eu descia, tirava o pijama, me trocava, gravei um monte de comercial, gravei um monte de música no estúdio que eu montei. Então, quer dizer, essas coisas, fala assim, é supérfluo. Hoje acaba hoje sendo fundamental. Né? Hoje é funcional. Você sente falta de cantar, Rodrigo? De vez em quando eu entro lá e gravo umas coisinhas. Né? Toda hora eu tô gravando. Ele canta tão muito. Mas música nova ou música que... Não, pego umas músicas, gravo... Assim, virou um hobby, assim, sabe? No nosso casamento ele cantou. Cantou, né, ele e o Afonso. Para quem não sabe, né? Eu tava namorando a Renata e era aniversário do Rodrigo. Meu aniversário. Sábado. Era um sábado, aniversário dele. E eu fui o único amigo que ele convidou. A gente marcou, fez um jantar. Fizemos um jantar. Para a família. Tava sua mãe, seu irmão, um casal. É porque era um jantar de família. E aí vocês dois são da minha família. E o Pascoal e a Paulinha, que também são amigos de família. Tambuíli, assim. Né? Que foi no Tambuíli. Foi no Tambuíli. E eu fui no sábado, fui comprar um presente para eles. Lá no shopping. E aí eu passei em frente a uma loja, vi uns anéis, falei, eu vou ficar noivo. Comprei 2 alianças, botei no bolso, quanto o resto? Tá, não no falou? Dia do seu aniversário. Aí chega meu aniversário, estamos lá, acabamos o jantar e tal. Família reunida, Carlão da família, com a Rê e tal. Aí o Carlão pega o copo, pega o garfinho e faz assim. Pim, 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 pim. Eu falei, opa, Carlão vai falar. Aí todo mundo ficou em silêncio. Faz um discurso. Aí Carlão começou a fazer um discurso. Não, queria dizer que hoje é uma data muito especial. Aniversário do meu grande amigo Rodrigo. Aí eu já falei, puta, o que ele vai fazer? Vai me dar um presente? Vou chegar lá fora agora, vai ter um carro, né? Vai botar um vídeo, sei lá o que que vai fazer uma coisa linda. E eu já fiquei emocionado, né, olhando para ele, falando, pô, Carlão, que isso, imagina. Hoje é um dia muito especial, eu tô aqui, tarará, tá, ok, falando, e eu só assim esperando, né, falei, o que será que vai vir, né? E nesse momento, Rodrigo, todo mundo aqui da mesa, eu queria, aí sacou, falei, agora vem, vai tirar a chave. Tirou e falou assim, eu queria... Pedi a Renata em noivado. Aí eu, eita. Foi lindo. Não era pra mim. Mas foi tão lindo. Foi tão lindo. Porque no dia do meu aniversário, o Carlão ficou sacou noivo. A aliança. Vou ficar noivo. E ficou noivo
da Renata ali na nossa frente daquele momento. Foi muito legal. E aí, você foi nosso padrinho de casamento. É. E eu não esperava de jeito nenhum. A única coisa que eu notei foi que ele andou com aquela bolsa para cima e para baixo da Louis Vuitton. Estava esquisito, né? Uma bolsa grande, grande da Louis Vuitton. Né? Eu falei, gente, o que você está fazendo com essa bolsa? Achei que era meu presente, estava dentro da bolsa. Era? E não era. Não era, né? Não era, mas foi lindo, né, Carlão? Foi bonito, né? Foi bonito. E aí a gente virou, depois nós fomos padrinhos de casamento. Aí cantamos lá no palco, foi muito legal, né? Você sabe, Vera, que meus filhos têm ciúmes dele. É verdade. É. Porque no Dia dos Pais, ano passado, eu falei, poxa, que bom, estão todos meus filhos aqui, né, reunidos. Não, falta um. Quem? O Rodrigo. Ah. Eles morrem de ciúmes. Você... Mas eu ligo para você, eu sempre te ligo no Dia sempre, dos Pais. Claro, é verdade. Né? Mas isso é gostoso, né? É legal, né, cara? Eu acho legal, porque é o que a gente leva da vida, né, Carlão? É tão difícil, eu tenho tão poucos amigos, assim, né? Eu tenho poucas amizades, de verdade, assim. E no nosso meio, você sabe como é que é. Aquela história que a gente fala, né? Você, as pessoas são seus amigos enquanto você tem algo, né? Uhum. Pra lhes proporcionar, né? Agora, o negócio é quando você tá ruim. Né? Quando você tá eu falo isso também para as pessoas. E no dia que eu parar? Como é que vai ser? Você lembra aquele negócio, uma vez você me contou uma história que eu não vou falar, obviamente, aqui jamais. Você estava muito triste com uma coisa que tinha acontecido. É. E você falou, pô, o que, que vai ser da minha vida? Tal. Eu falei, Carlão, quem tem amigo não vai passar por dificuldade. Aí você falou assim, mas... Quem é meu amigo além de você? Você falou, além desses pouquíssimos, você falou alguns nomes, pouquíssimos. Eu falei, mas eu também tenho poucos amigos. Mas quem tem amigo de verdade, não passa dificuldade. Não foi bem assim que a gente falou. Mas, então, acho que essa é a coisa mais importante que a gente leva. Porque amigo é aquele que você escolhe, né? Né? Não é... Não, a família, você tem verdade. A família, né? A família você família tem. É a base, você a família não é a base, escolhe, Deus te né? deu. É o amigo você escolhe. Quem vai entrar na sua casa, quem vai... Né? E não precisa se ver todo dia. Você sabe. A gente ficou dois anos sem se ver. A gente não podia. Tem o mesmo carinho, né? Mesmo longe. É, a gente ficou dois anos sem se ver, até porque a gente não podia, né? Mas não acho que isso não é importante, a gente se ver. É saber que um existe, saber né? Saber que a hora que eu telefonar, você vai me atender. Uhum. E como se fosse tivesse falado comigo ontem. Eu lembro que você me ligou, lembro no começo do Covid, quando você teve, no começo. Esse cara teve Covid, na primeira semana da doença, esse cara me liga e falou, tô no Sírio, não foi que você me ligou? Foi. Aí ele me liga, oi Rodrigo. Eu falei, cara, Carlão, como é que você tá? Ele falou, tô com Covid. Eu falei, puta que pariu, como assim? Não, mas tô bem. Tô bem, tô tranquilo com o nariz assim, ó. Tô bem pra caramba, tô aqui no hospital, mas ó, tá tudo legal. Só vim pra cá pro pessoal me ver, pra ficar monitorando. Foi mesmo. Que desespero, não tinha vacina, ninguém nada. Sabia o que era, nada. Não era nada. E ele passou me liga. Por isso. E me liga, não, mas tá tudo legal. Eu não tive nada. Vou ficar aqui uns 10 Fiquei dias. Fiquei 10 dias lá, tomou digestão na barriga. Aí eu falei assim, só pra garantir, vou ficar 10 dias aqui. E eu apavorado. Todo mundo apavorado, porque eu também peguei na época dele. Eu fiquei pior que quarto, ele. Ela estava no quarto ao lado. Quando ele chegou, depois que eu cheguei, o Calil e o Ipe falou, olha, a gente está muito preocupado. Falou para mim. A gente estava tá me esperando preocupado. Na porta. Isso pode ter um desfecho muito ruim. Então, vamos ficar ninguém sabia, alerta. Né, o que era. Ninguém sabia, e a idade, né? E ele tem problemas entre a arritmia e tal. Não tem mais, né, amor? Até que passou, né? Passou. Então, graças foi um a Deus. Susto. É. Então foi um susto enorme. Tem uma perguntinha aqui, que é o seguinte. Eu estou muito feliz, porque nós estamos há 1h10 conversando e não falamos do Rodrigo artista e nem da Vera. E é, porque isso aí todo mundo já sabe. Era isso que eu queria. Agora faz as perguntas que vocês quiserem. É isso, batendo papo. Um defeito e uma qualidade do outro, eles querem saber. Vai ver, você, pode falar. Pode falar todos os defeitos. Pode falar. Vai, manda com força. É porque o pessoal acha que a gente só tem qualidade. Tem muitos defeitos. Para mim você é perfeito, mas com os seus defeitos. Porque então, eu acho que o amor, quando você ama uma pessoa, porque amar. Se você esqueceu, eu te ajudo. Amar é uma construção cada dia. Vai, joga.
um defeito que você joga tem, na, que joga. Me irrita que tá um pouco, vai, é isso, quando ele fica, o Rodrigo não pode ficar com fome. Isso aí, bom. Então, e quando ele fica com fome, se passar um pouquinho do horário dele, irritação, ele fica muito irritado, estressado e vai sair dando patada pra todo lado. Isso, quando eu peido. E aí ele tem horário pra tudo. Então ele tem horário do café da manhã, isso, que ele come todo dia a mesmíssima coisa. Tipo vovô. O horário do almoço, o horário do lanchinho da tarde, aonde você quer que ele esteja. Isso. E o horário da janta. Isso. Então tem que ter tudo. Você vai viajar, você tem que já calcular tudo, levar a bolsinha térmica com as coisinhas que ele gosta de comer, dá trabalho. Fala do, fala do peido. Outro defeito peido é que ele peida em qualquer lugar a toda hora. Rodrigo, muito irritado. Muito orgulho. Você está desconstruindo sua imagem. Não, está, eu tenho muito orgulho. Está deitado assistindo, está fazendo calma, alguma coisa, está ele lá peidando. Ai, aí gente! Não consigo. Comigo, você dá aquele de mas é aquele insuportável? Não, não, aí não, aí não. Não, aí às vezes não, ele fala assim, mas foi porque eu comi glúten. Tem intolerância glúten, tem intolerância. Aí eu falo, Rodrigo, pelo amor. É. Vai, pode falar, o que mais? Não, mais? Vai, agora fala. Dividir banheiro, ela também não divide comigo. Não, porque ele esquece várias vezes de dar descarga. Ah, então não dá, né, Rodrigo? Já chegou então, uma vez que eu deixei o recado ali, veio visita. Quando vem alguém em casa, eu quero entrar correndo no banheiro pra ver se tá tudo ok. Quando a gente vai receber visita, isso é muito bom. Quando a gente vai receber visita, ela roda todos os banheiros da casa pra ver se não ficou um recado pra visita. Então, ele esquece, ele sai. Ela morre de medo disso acontecer. Morre. Que mais, outro defeito, quando a gente deita pra dormir. Isso é bom também. Ele coloca umas 15 pastilhas na boca e fica mascando e fazendo aquele barulhinho insuportável. E ela não consegue dormir. E eu tentando dormir. Pastilha de quê? Não, é pastilha de hortelã. Menta. É, ele tem uma mania. Aí, quando eu chiclete, fico roendo unha também. Fica mascando chiclete e faz um barulho roendo unha. Esses são os televisão defeitos. Alta quando você quer dormir. Também, televisão alta. Vera, você está falando da minha vida. Exatamente. É igual. E aí, quando eu vou levantar mais cedo que ele, eu não posso fazer barulho nenhum e nem acender nenhuma luz, porque se eu fizer um barulho, ele. Parece que. Entendeu? Aí não dá. Então tem que ser tudo. Eu sou exatamente assim. Igual assim, galão? Igual. É, só não o pum, não. O pum você não solta. Tem toque. O pum ele não solta. É. Parabéns. Mas eu vou te falar uma técnica. Não fala, não. Não vai expor o Carlão assim. É muito. O toque, negócio de carro, de carro. Ai, limpeza. Toque de limpeza. Ah, você tem? Ele tira a própria camiseta, dá uma cuspidinha. E limpa as coisas. Opa! Não pode ter uma parede suja, nada, um chão... As nossas filhas, tadinhas, elas desde que nasceram, depois quando elas entendiam, elas nunca puderam ter nada de brilho. Eu tenho problema com glitter. Glitter? Fantasia de princesa? Menina! Aquela purpurininha que põe roupa de princesa. Fantasia de princesa? Nenhuma, todas... Mãe, essa aqui não pode, né? Essa não pode porque tem brilho, né? Mas tem fantasia de criança sem glitter. O pai não vai deixar... Meu Deus! Porque se cair algum desse na casa... Mas você já tentou tirar glitter da pele? Não. É uma praga. Com uma glitter, né? Na pele 15 quem dias. Quem faz isso pra que mim na televisão é a Bel. Então, ela pega o esparadrapo. Tem coisa pior do que glitter na vida? Não tem. Não tem. Glitter. Mas, Vera, você não tem nenhuma roupa brilhosa que de repente te... Eu tenho que andar no carro com uma toalha isso, no banco. Isso, uma toalha pra eu poder sentar. Ah, hoje mesmo que eu vim pra cá, ele é. Se não falar, o Rodrigo é perfeitão. Perfeitão é um cacete. Pra aguentar, ó, só eu. Você peida, né? Peido. Mas lá na academia você não peidava. Não, é porque o efeito faz depois que eu tomo whey protein. Não, mas aí por exemplo, aí não, mas é verdade. Glitter é um inferno, porque aí depois você só tira com óleo. Depois eu fui descobrir. Aí um dia, cara, aí a Lady Murphy, né? Eu tava em casa, aí mandaram uma boia cheia de glitter dentro. Ai, gente. Aí o que eu fui fazer? Peguei a porcaria da boia e eu não sei o que aconteceu. Ela estourou. Quando ela estourou, fez assim, ó. Puff, subiu o glitter e foi caindo. Tive que vender um carro por causa de Sabrina Sato. Que loucura! Sabrina Sato me fez vender um carro, porque eu fui dar uma carona pra ela. Aí falei, amor, eu vou dar carona pra Sabrina aqui, na volta no quarteirão, porque o meu carro tava na Várzea e ela pediu pra parar na outra prataria. E a Sabrina passa aquelas coisas na perna, aqueles creme que mulher passa que fica cheio de brilho. Brilhando.
Beleza. Aí dei a carona pra Sabrina, ela sentou assim, sentou. Juro, eu saí da Record, fiz assim, assim, assim e assim. E deixei imagino ela. Imagina como ele ficou. Quando ela saiu assim, ó. Ficou as duas coxas dela no banco de couro do carro. Porque a Sabrina, ela se pinta inteira. Com glitter e aquele tom da pele que dá bronze. Cara, eu mandei lavar o carro 12 vezes. Nossa. Em todos os lava rápido, mandei couro, passei água sanitária, passei tudo que você pode imaginar no couro e não saiu. Vendeu o carro. Vendi o carro. Que ótimo, ainda, é prejuízo. Falei, ainda valorizou, porque eu falei, ó, tá vendo essas duas marcas aí, ó? São as coxas da Sabrina. Não, e vende o carro. Eu entro no carro, aí ele fala assim, você tá ouvindo um barulhinho? Ah, barulho de carro também é um negócio chato pra caramba. Não, Rodrigo, essa jaqueta, aumenta o som. Essa sua jaqueta hoje, por exemplo, tava assim, proibida no carro. Vai arranhar. Mas não é glitter, Rodrigo. Não, porque ele achou que ia arranhar o estofado. Tá. Eu falei, imagina, não vai fazer nada. Ah, mas hoje eu não botei toalha. Hoje eu não botei toalha. Ele tem umas coisas chatinhas. Ah, mas é legal. Mas que eu aguento porque eu amo ele. Ah, que linda. Eu sou esquisito. A gente vai passar. Mas fala agora a qualidade. É, e as qualidades? Olha, esse olhar já diz. Ah, para mim ele é um homem perfeito. Ele me faz assim muito feliz em todos os sentidos. Ele me completa em todos os sentidos. É super responsável, é carinhoso, é romântico, é especial. Mas peida, mas peida. Mas isso aí é um detalhe, né? Agora ela, Rodrigo. Os defeitos e as qualidades da Vera. O único defeito da Vera é que ela fica, às vezes, de mau humor e às vezes me maltrata. Como assim, gente? É isso. Único defeito. Como assim te maltrata? É, às vezes a Vera, em algum momento, ela fica de mau humor, assim, com alguma situação. Do nada. Do nada, mas do nada. Isso assim, são os problemas hormonais das mulheres. Também, é verdade, TPM, Vera. TPM, que às vezes a gente fica irritada. Só isso. A única coisa, falando sério, única aí ela te deixa de canto. Única. Não, não é que me deixa de canto. Fica respondendo seco, assim. Ele gosta muito de ter alguém do lado dele o tempo todo. Assim, às vezes eu quero conversar. Você é pai do Rodrigo. Às vezes eu quero ficar um pouco sozinha ou fazer uma coisa minha enquanto ele tá vendo TV e ele fica chamando, que ele quer que fique carente o tempo todo. Às vezes eu chego pra ela e falo assim, amor, vamos malhar? Vou malhar, vamos comigo? Ela fala, amor, não dá, eu tenho uma... Não, vamos lá, vamos lá. Só fica andando na escada lá, só pra... Mas qual é a diferença de você malhar sem eu estar do lado ou comigo aqui? Não, é que a gente fica conversando. Conversar o quê? Não sei o quê. E tem uma coisa aqui que a gente tem muito, que a Vera dorme cedo por conta das crianças. Então, às vezes, durante a semana, os nossos horários, principalmente de jantar... São muito diferentes. De jantar, são muito diferentes. É, eu acho muito importante a família tá junta. Almoço, a gente sempre almoça junto e tal. Mas durante a semana fica mais complicado. Nos finais de semana... Porque a Vera, ela dorme muito cedo, junto com as crianças. É que eu acordo às 10 para 6 e ele acorda às 9 da manhã. Então, o que acontece? A Verinha dorme 10, às vezes 10 da noite com as crianças, 9 e meia, às vezes. E 9 e meia, às vezes, eu estou chegando da gravação. Então... E ele janta às 10 da noite. É. Ah, janta tarde. Então, isso é uma coisa que, às vezes, a gente não... Né, que é uma coisa chata. E durante a semana... Pelo fato dela dormir, ela é tão preocupada. Agora, tirando essa parte que eu falei de reclamar, assim, durante a semana, às vezes, ela não dorme comigo. Eu penso muito. Entendi. Porque ela pensa muito. Ela sabe, puxa, o Rodrigo chegou cansado da gravação. E você não se chateia? Não, Carlão, sabe por quê? Porque eu me chateio quem pelo tá seguinte. Quem está sendo entrevistado é ele. Porque é o seguinte, eu não me chateio porque eu sei que ela vai acordar cedo. Então, eu sei que eu, ao chegar, eu vou fazer barulho, porque eu vou porque chegar... Porque se eu deitar antes dele para dormir, a hora que ele subir para dormir, ele vai fazer barulho, ele vai chupar a balinha dele, vai chupar o chicletinho dele. Vou tomar vai banho, vai olhar tudo. O celular, vai... E eu vou acordar e não consigo dormir. Então, eu respeito o sono dela, só que aí o que ela faz? Ela vai dormir no quarto das meninas, ela dorme com a Helena, que tem duas camas no quarto, ela dorme lá. Para acordar cedo não pra não me atrapalhar de manhã cedo... E para que eu não a atrapalhe a hora que eu chegar à noite. Só que agora, recentemente, eu não tenho chegado muito tarde, né, de gravação. Minha gravação tem acabado mais cedo. Então a gente tem feito uma coisa muito legal em casa, que a gente tem conseguido fazer, que é pelo menos 2 a 3 vezes por semana, entre 8h30 e 9h, a gente se reúne todo mundo junto, na sala íntima de casa ali, e faz uma oração à família. Muito bom. Aí a Clara abre a Bíblia, aí a Clara lê uma passagem da Bíblia que ela selecionou para a gente ouvir. Bonitinho. A Vera abre a Bíblia, lê uma passagem. A Helena pega o livrinho de criança e lê. E depois a gente ajoelha todo mundo, dá as mãos e faz uma oração pela nossa casa, pela nossa família e tal.
Então isso foi uma coisa que a gente começou a fazer agora. A gratidão a Deus sempre, assim, por tudo que a gente tem. Então esse é um momento muito legal que tem rolado em casa, assim, sabe? É um momento assim, ok, vamos orar para agradecer tudo, o trabalho do pai, a casa que a gente vive, a união da nossa família. Então aí a gente vai naquela coisa do exemplo, né? Da gente não se preocupar com o mundo lá fora, porque a gente sabe o que a gente está passando para elas. Hoje, por exemplo, a gente veio para cá, mas se a gente não tivesse vindo, com certeza a gente iria estar fazendo a oração. E às vezes, quando elas fazem a oração e eu estou na gravação, elas me chamam de vídeo. Se eu não estiver em estúdio, eu participo e ouço o que elas estão falando e ali eu oro com elas junto. Então, isso é são essas pequenas práticas que você vai criando um elo muito grande com as suas filhas, uma noção de família, sabe? E o quanto é importante elas saberem a ser gratas. Assim, o fundamental é você ensinar suas filhas, sejam gratas pelo que a gente tem, pelo que o papai conquistou, pelo que vocês conquistaram, pela família que a gente tem. É verdade. Então, isso é uma coisa... Então, a única coisa que a Vera faz é isso. Às vezes ela me maltrata. Qualidade do... Ah, claro, né? Todas as enfias. A Vera é a mulher mais linda que eu conheço. Ai, que lindo. A Vera, quando ela chega nos lugares, ela se destaca. Porque ela realmente parece uma princesa. Eu costumo falar, ela tem uma pose, um porte diferente, né? Mas, acima de tudo, o que a Vera fez por mim foi entregar a vida dela para mim. A Vera deixou de trabalhar para cuidar da nossa família. A Vera abandonou uma carreira de modelo, uma modelo incrível, que viajava o mundo inteiro, que ganhava a grana dela, para ser mãe, para cuidar de mim e das nossas filhas. Ela abdicou, né? Eu costumo dizer, a Vera me deu a juventude dela. É. Né? Então isso é muito forte. Você estava começando, né? Qual é a diferença de idade entre vocês? Dois anos. Só que ela entendeu que naquele momento ela precisava parar para que eu pudesse continuar. O amor continuar. É isso, é renúncia. É isso mesmo. Né? E eu tive que parar a minha carreira para poder acompanhar, porque a carreira dele, ele vivia viajando, viajava muito mais que agora para trabalho. Sim. Então eu tinha que estar... mais do lado deles, senão não daria certo. Se eu também quisesse viajar e trabalhar e fazer as minhas coisas, a gente ia se desencontrar, não ia ter jeito. E eu vou contar uma coisa para vocês, eu nunca pedi isso para ela. Então eu decidi parar e ele falou assim, então tá, eu vou sustentar você e os nossos filhos quando as nossas filhas nascerem, quando a gente tiver filho, porque se você estiver do meu lado, eu vou correr atrás das coisas e trabalhar. E foi isso que eu fiz, eu parei a minha carreira, porque eu sempre trabalhei, sempre ajudei muito minha família. Meu pai era construtor de obras, minha mãe dona de casa, eu tenho mais três irmãs e a gente sempre teve uma vida... que não foi fácil, eu sou de Vinhedo, e eu, quando eu trabalhava como modelo, ajudava muito meu pai, várias vezes quando ele precisava. Quando ele faleceu, ele teve câncer, o Rodrigo foi uma pessoa que fez de tudo para ele, a gente levou ele, não tinha plano de saúde, a gente levou ele para Barretos, lembra, se tratar, foram três, o médico tinha dado 6 meses de vida, ele ainda ficou 3 anos se tratando. Viu Maria nascer? Ele faleceu logo depois que a nossa filha Maria nasceu. E o amor, tudo que o Rodrigo fez assim, pelo meu pai naquela época, que ele estava passando por problemas de saúde sérios e acabou vindo a falecer. Minha mãe logo depois teve câncer também. Então, o homem que ele foi, tudo que eu fiz, eu não me arrependo de jeito nenhum, porque foi fundamental para a gente construir a nossa família, para a gente estar hoje tanto tempo junto, um respeitando o outro. Porque o amor é isso, é você cuidar um do outro, do bem-estar. Eu quero ver ele bem o tempo todo, ele também cuida de mim o tempo todo. E aí eu poder parar de trabalhar para ter a nossa família foi fundamental. Uma prova de amor, né? É a maior prova de amor que alguém pode dar, é abdicar da sua juventude, da sua vida em prol do outro. É isso mesmo. Então, quando ela decidiu voltar a trabalhar como apresentadora, eu lembro que algumas pessoas falavam assim, ah, mas agora ela vai entrar, agora o Rodrigo vai fazer tudo por ela. Como é que eu não vou fazer por ela? Se eu pudesse dar minha vida para que ela voltasse a trabalhar, eu faria isso. Então, hoje, eu sempre falo, hoje eu poder proporcionar o que eu
posso proporcionar para a Vera, chegar para ela e falar, escolhe o carro que você quer, escolhe a casa que você quer, escolhe o lugar do mundo que você quer viajar, escolhe o mínimo, não é nada, nada perto da juventude que ela entregou para a nossa família, para mim. Então, o relacionamento nosso, a gente só está junto há tanto tempo por isso, porque nós somos um só. Não existe, o Rodrigo não existe sem a Vera. Uhum. E a Vera não existe sem o Rodrigo. Então é Deus em primeiro lugar, sempre, a minha esposa em segundo lugar, e depois as minhas filhas. Que lindo. Essa é a ordem da nossa vida. Então, acho que com isso, quando você tem esse norte, você sabe dar valor para o que é realmente importante. Então, e hoje, quando eu quis voltar a trabalhar, ele foi a primeira pessoa a me apoiar, dar força, falar, vai. Eu voltei, as meninas ainda eram pequenas, fiquei 11 anos na Record News apresentando o Zapping, e depois, logo teve a pandemia, encerrou meu contrato, aí já acabou, e eu falei, amor, eu não quero voltar, eu quero estar com as meninas, porque essa fase da adolescência, eu sou muito preocupada com elas, assim, eu acordo para fazer a lancheira da Helena todo dia, tem gente que olha e fala, ah, essa daí deve ter uma vida maravilhosa, com 1000 empregados, que faz tudo, não sabe nada, não sabe da nossa vida. É, eu acordo de manhã, às 6 da manhã, faço o café da manhã, eu faço a lancheira da Helena para ir para a escola, levo para a escola, enquanto o motorista leva a Clara para a faculdade, eu levo as outras duas e vou buscar e divido com o motorista, porque são três, então cada uma tem um horário. Vou no supermercado, cuido de mim, cuido do Rodrigo, vou lá acordar ele para ele vir tomar café. Então, todas as coisas da rotina, da casa, tudo que eu que administro tudo. E além disso tudo que ela falou, é a mulher mais linda que existe na face da Terra. Além disso tudo, que, né, dessa mãe incrível, é a mulher mais linda que existe. Então, como não fazer tudo por uma mulher dessa? Né? Então, qual é o valor? Às vezes me perguntam, mas você não queria também ter a sua vida, trabalhar, ter o seu trabalho? Eu falo, eu tive todas as oportunidades, eu fiz o que eu queria, mas a minha família, para mim, está em primeiro lugar. Assim, não tem nada que me faça mais feliz de eu ver a felicidade deles e eu poder me doar para cada um das meninas e para o meu marido. Então, não me arrependo. Acho que nascia, Deus me colocou na vida dele e ele na minha para ter isso, né? Porque acho que a família é tudo, né? Assim, o que Deus criou. E olha, hoje isso está muito... hoje as pessoas estão não... querendo, né, atingir a sua família. Sim. Isso que vocês estão fazendo de orar com suas filhas, não é só gratidão, vocês estão blindando a família de vocês, sim, de inveja, principalmente, né? Principalmente. De pessoas. Porque hoje realmente não existe mais esses valores. Não existe. De querer ter uma família. Cada hora a pessoa está com um namorado, troca de esposa e troca. Exatamente. Não tem mais essa coisa de vamos passar por tudo isso juntos e renúncias e abrir mão de algumas coisas. O que a gente não quer é que a nossa família vire essa nova geração, que é uma geração de robôs. Né, de pessoas que se frustram por tudo, que criticam tudo, que acham que like é afeto. Like no Instagram não é afeto. Afeto é você ligar para alguém e falar, oi Carlão, você está bem? Você está precisando de alguma coisa? Isso é afeto. Afeto é o Carlão ligar para mim e falar, porra, preciso te contar uma coisa aqui, aconteceu isso, tal, pá. Isso é afeto. Não é eu curtir uma foto dele, que ele postou uma foto e eu botar lá, olha que legal, ele gosta de mim, ele me curtiu. Tá, isso é uma bobagem. Né? E tentar administrar isso com as meninas, tipo assim, o quanto elas... o que é a internet para elas, que às vezes elas querem ficar muito tempo no TikTok, Instagram, essas coisas. Então a gente tem que impor esses limites e mostrar para elas que o que é de verdade é a presença física, o amor que a gente tem um pelo outro, que a gente faz um pelo outro, e não essa não realidade. Internet. É que hoje em dia não tem mais essa coisa. Acho que é romântico, não é legal ser romântico, é emocionado, né, que falam que hoje em dia. É como eles são emocionados. Pô, graças a Deus. Eu vejo muito a Suzana ser assim também. Do Portioli, sim, né? Sim, uma família incrível. Ela também é também cuidadosa com as crianças. Toda vez que eu encontro ela, a gente se identifica muito. Ela é uma porque querida. Ela cuida muito da família. César Filho, com a Elaine Michele. Faz oração com os filhos. Então, sim, assim, são casais. É o mínimo, né, cara? São casais que você vê tempo juntos. Exatamente. Então, juntos há quanto tempo? Fortalecidos, né? Isso é muito importante. Fortalecidos.
a carreira de vento em polpa, a família de vento em polpa. Então, né, minha filha mais velha fazendo faculdade de cinema, né, isso é tudo caminhando, isso não tem, né, preço. Aí eu pergunto, como não valorizar, né, como não tratar, como não colocar no altar uma mulher como essa? Não tem como. Né, não tem como. Então, da mesma forma que eu faço com a Vera e com a minha outra Vera, que é a minha mãe. Ah, é? Você, né, tem duas Veras, eu tenho duas, né, Veras, né? Eu tenho duas Veras que eu devo à minha vida. Né? A minha mãe, que me ensinou os maiores valores, e hoje eu posso cuidar da minha mãe também. E ela mora com vocês, não? Não, mamãe não. Mamãe mora em São Paulo. Mora em São Paulo. Então, assim, são as duas... Eu sou um homem cercado de mulheres fortes. Né? A minha avó, que já faleceu, minha avó Di... sempre foi a matriarca da família, né? A gente nunca teve grandes figuras masculinas, mas sempre tivemos grandes figuras femininas, assim, grandes mulheres na minha família. A minha mãe, né, que está firme, forte, cheia de saúde, linda, jovem, maravilhosa, uma mulher que me passou os maiores valores, uma professora que criou a mim e o meu irmão da melhor maneira, passando os melhores valores, e hoje eu poder cuidar dela e dar o melhor para ela também, para mim, é motivo de orgulho. E a minha Vera. Que as mulheres são mais fortes que os homens, né? São e vivem mais, 8 anos mais. A minha tia, a irmã dela, a minha tia Tata, que já faleceu também, era uma grande mulher. A minha avó, enfim, uma grande mulher. A Nena, a tia Cida, são grandes mulheres. Muitas assim, mulheres, que, né? Muitas mulheres. Eu tenho valores. De mulheres. Tudo que eu aprendi na minha vida foi segundo a ótica feminina. Tudo. Todas as conversas que um homem teria com o pai sobre mulher, sobre sexo, sobre a vida, eu tive com mulheres. Então, eu posso dizer que assim, o meu olhar para o mundo é um olhar feminino. Porque eu não fui educado por um homem. Eu fui educado por mulheres. Então, a vida é muito mais interessante vista pelos olhos de uma mulher. Para o homem, é tudo muito simples, né? O homem é... Muito prático. O homem é tudo muito prático. O homem quer ter a sua grana, se dar bem na vida e no final de semana tomar uma cervejinha, assistir um jogo, curtir com os amigos. A mulher não. A mulher é interessantíssimo. O mundo da mulher é interessantíssimo. Então, por isso que eu falo, eu tenho muito orgulho de ser um homem cercado de mulheres. Eu tenho a minha mãe, eu tenho mulheres grandes matriarcas da minha família, tenho a Vera e tenho três filhas. Três filhas. Né? Minha diretora de televisão é mulher. É a Rita? A Rita ainda? Ah, é Rita. A Rita saiu de lá. Então. Ela se mudou. Ela vendeu a casa, está vendendo. É uma loucura. Então, assim, eu sou um cara privilegiado por ter tanta verdade. Mulher incrível. E poderia ser ter visto você olhar de uma outra forma, né? Com uma revolta, porque não tinha a figura masculina, e você pegou o melhor lado, que foi o lado feminino, que conseguiu construir isso em você. Por, né, isso que eu sempre me apego a figuras paternas. Por conta aqui um exemplo. A explicação... De uma ausência, talvez, de uma ausência, falta, né? De uma ausência de uma figura paterna, que eu tive meu pai até os 8, 9 anos. Né? Então, a vida do meu pai, infelizmente, foi destruída por causa do álcool. Né? E quando você tem um vício, seja em bebida, seja em droga, seja no que for, não é só você que adoece, né? Ah, sim. A família toda adoece. Né? Então a falta dessa figura paterna também me faz sempre me apegar a figuras como o Carlos, por exemplo, que é um amigo e que virou um paizão, né? Um cara... Então tem, acho que deve ter um pouco alguma coisa dessa nossa amizade aí também. Muito bom. Tem mais perguntas, gente. Manda. Tudo bem? Vocês não estão cansados, não? Não, estou tranquilo. Porque eles chegaram de Nova York hoje de manhã. Tem uma pergunta aqui que é o seguinte. Qual que foi uma situação mais engraçada que vocês já passaram juntos? Nossa. Vocês lembram, assim? Agora na viagem, o que aconteceu de muito engraçado? Você foi no banheiro. Você parar em Lima. Pô. Você foi no banheiro e derrubou sua carteira no vaso. Ah, isso não, é muito recente. Aí as meninas ninguém queria tocar. Pô, olha que sacanagem, cara. Eu fui almoçar. A gente tava almoçando. Pô, minha carteira linda e tal. Não, aí ele foi mas no você brigou, mas você brigou comigo. Briguei, fiquei brava porque não era pra você ter levado. Mas deixa eu rodar. Não, primeiro, deixa eu contar a verdade. Ele acabou de almoçar e ele tem mania de, depois que ele acaba de almoçar, comer uma barrinha de proteína. Mas aquele dia era um iogurte, aquele que só tem lá nos Estados Unidos. Que aí ele tava com a bolsinha térmica dele
que é bem pequenininha. Pequenininha, assim, só para colocar uma barrinha. Aí eu abri e falei, nossa, tem um iogurte. Você trouxe um iogurte fora da geladeira, horas na bolsinha. Devia estar tá até azedo. Aí ele acabou de almoçar e falou, vou no banheiro. Para não passar vergonha, a bolsinha eu vou comer na frente do garçom. Para comer o Danone no banheiro. Ah. E na bolsinha, ele colocou a carteira, o Danone. Chegou. Não, não, a barrinha de proteína... O meu iogurte, e a carteira e o açucrinha, aquele açucrinha que joga bolinha. E aí ele tava demorando muito para voltar. E as meninas, a gente começou a estranhar. Falou, nossa, o pai tá demorando. Por que, que será que ele tá demorando tanto assim no banheiro? Aconteceu um acidente. Aí quando ele chegou na mesa... Não, aí eu sentei, fiz o meu... Eu falei assim, eu vou comer a minha sobremesa dentro do banheiro, fechar a porta, que aí eu como tranquilo, com o dedo meu, ninguém vê. Aí entrei no banheiro, lavei a mão, entrei dentro do banheiro e tal... E é aquele vaso que tem aquela caixa atrás. Botei o negocinho ali, tal, fiz meu xixi, tranquilo. Voltei, lavei a mão e falei, vou comer meu iogurte agora. Abri, tirei o iogurte, sentei no vaso, tranquilo, pá, tal. Isso aqui é, e plan, comi meu iogurte, tranquilo. Aí acabou, tal, comi a barrinha, tal, tranquilo. Aí na hora de ir embora, levantei a tampa do vaso, tal, peguei a cestinha. Quando eu fui pegar a cestinha, ela estava aberta, o zíper não tinha fechado. Ai, o zíper. Caiu tudo. E aí eu puxei a cestinha. Quando eu puxei a cestinha, a carteira estava dentro. Eu puxei e ela fez assim, ó. Ai. Aí a carteira caiu, só que pro meu azar, a carteira caiu no mijo. Ai, dentro do vaso. Ele não tinha dado a descarga. Que é um problema que eu também tenho. E a carteira, para me ajudar, ela não caiu fechada. Ela caiu assim, aberta. Ó. Plá, aberta. Ai, não. E aí eu, três olhou segundos, eu falei, põe a mão no vidro, põe a mão no mijo, pego a carteira ou não pego? E a carteira já começou a fazer assim. Eu falei, ih, agora tá entrando água, agora ferrou. Cheia de dólar. Cheia de dólar, tal. Eita, cartão, os cartão. Ah, é, lá. Os cartões. Aí falei, vou com tudo. Peguei o açucrinha, peguei a minha pastilha, tinha pastilha, peguei a pastilha e peguei a carteira. E ficou lá secando. Aí peguei a carteira e falei, e agora? Aí abri, aí você imagina, né, saí do banheiro com outras pessoas, tal. Eu saio segurando a carteira assim, jogo a carteira, começo a tirar cartão. Tiro um cartão, tiro outro cartão, tiro outro cartão, pego o dinheiro, jogo pro lado. Ficou horas lá no banheiro. Que hora? Lavei a carteira, lavei os cartões, sequei e tal. E todo mundo que entrava não entendia nada do que estava acontecendo. Aí saí com a carteira. No Brasil foi isso? Miami. No Bela Luna, naquele restaurante que tem no Aventura. É, que a gente... A gente comeu lá. Enfim. Aí chegou com aquela cara. Cheguei com uma cara assim. Sabe o que aconteceu? Aí eu falei, o que foi? Aí contei a história, todo mundo brigou comigo. Aí ela a gente, ficou muito daí brava. Aí a gente foi passar. Mas que culpa que ele tem, coitado? Não, ela porque ficou muito não brava. Era olha pra ele, ó, porque... Olha lá, defeito. Primeiro comeu o Danone dele. No banheiro, não dá, não pode. Por quê? Não, por que não? Aonde está escrito? É proibido comer um iogurte dentro do vaso do banheiro. Nem normal você devolver o que comeu. Ela ficou muito brava, ela ficou sem falar comigo. Porque tipo, aí eles ficaram rindo e eu fiquei irritada. 40 eu não gostei minutos sem falar situação, comigo. Lá, porque eu falei, irritada. Você vai pegar uma doença com essas bactérias. É verdade. Você soube do anel dela? Não, o quê? A conta. Do meu anel? É. Ah, a gente estava indo para Foz. Mais ou menos parecido com a sua história. Caiu no vaso? Caiu no avião. No avião. No vaso do avião? No vaso do avião. Ah, joia. A gente tinha tido uma briguinha, joia mesmo. Eu estava zagado com ela, eu estava no meio. É, então eu poltrona. Cheguei achado para ela não sair. E eu ficava pulando. Fingindo que estava dormindo. É. E aí eu ficava pulando a perna dele, porque eu estava indo ao banheiro, né, algumas vezes, assim. E fui, na última vez que eu fui no banheiro, eu tinha já lavado minha mão. Ai. E o anel ficou escorregadio. E aí, na hora que eu fui de novo no banheiro... Porque eu tava com um probleminha. Você tava com probleminha? Eu tava com probleminha. Tá. Imagina. Eu fui tirar a calça e o anel tava escorregando. E aí o anel foi primeiro. Ai. E o anel, o anel. E aí? Aí eu peguei e sentei no chão do banheiro e pus o dedo. Ah, naquele buraco. Mas você não tava morrendo de vontade no banheiro? Passou, né? Passou na hora. Na hora que aconteceu aquilo... Se você não tivesse conseguido segurar e tivesse, por exemplo, mandado em cima aí, do anel. Aí não dava. E eu estranhando ela ter
ficado lá. Ela não voltou. Ah, eu fiquei e fiquei tentando segurar. Senti o anel. Ah, sentiu? Senti. Senti o anel. Falei, bom, o anel tá aqui. Você pensou que já tinha passado umas 80 pessoas? Pensei, mas até aí o valor do anel, eu fiquei pensando naquilo. Falei, e outro, ele me deu, acho que foi de aniversário. E ele era o presente dele ainda. Era. Se ela voltar e falou, foi junto com o cocô. Pois é, aí eu fiquei ali segurando. Olha a merda que você me deu. Olha a merda que você me deu. Eu pensei assim, não, peraí, eu vou pedir uma luva. Peguei, pedi uma luva para a aeromoça, ela me deu 3 luvas, falou, melhor você pôr. Coloquei e continuei sentindo o anel. É, nossa. Devia ter cocô da década de 70 lá. Para resumir a história... Da Varig. Cocô da Varig, da VASP, da Transbrasil. Para resumir a história, o Carlos Alberto começou a ver aquele vucu-vucu, o pessoal vindo, falando que o pessoal queria usar o banheiro. Eu falei, não tem como usar o banheiro. Um evento. Imagina a minha cara, ter a minha mulher sentada no... Porque com queria usar o banheiro. Você tá no banheiro. Como é que a pessoa vai usar um banheiro com o anel lá dentro? E você pegou ou não pegou? Resumindo, o anel caiu. Desmontaram o vaso. Desmontaram. E todo mundo querendo fazer cocô no avião. Não, interditaram. Não. Interditaram. Ninguém mais usou. Ninguém usou mais o banheiro. Então porque o comandante disse, olha, agora caiu, não adianta. Foi. E a comissária falou, deixa que a gente vai resolver. O avião já estava chegando no Nova Iguaçu. Graças, imagina se todo mundo querendo fazer cocô e o banheiro fechado. Foi para o outro, do foi que trás. Outro. Tinham 2 banheiros. Que ódio que o pessoal tinha de uma energia péssima. Olha, a gente vai desmontar. Quando o avião pousou, o pessoal saiu, desmontaram o banheiro. E vocês ficaram esperando dentro do avião? Não, nós fomos para o hotel. Não, nós ficamos esperando desmontar. Aí vimos que o anel já tinha descido. Uhum. Aí que eles falaram? Bom, vamos procurar o anel. Se a gente achar, a gente liga para vocês. Meu Deus. E acharam. Que bom, hein? E ligaram. Cara. Que bom. E aí encontraram no meio do negócio lá. Né? Que legal. Mas, que legal. E depois você lembra que eu fui comprar, a gente foi tomar um lanche, você me deu o dinheiro. Então, aí ninguém pegava na minha carteira. Como a minha carteira tinha caído no mijo, ninguém queria pegar. Ainda. Mesmo limpa, ninguém queria pegar. Limpa. Aí eu falava, amor, segura. Eu vou pegar. Aí minhas filhas também tirando barato, morrendo de rir, todo mundo rindo pra caramba, tal, não sei o quê. Aí, beleza. Aí a Vera falou, amor, você dá... Aí ela acho que esqueceu, depois de um tempo, ela falou, amor, você dá um dinheiro aqui para eu comprar um negócio? Eu falei, claro, peguei da minha carteira e dei o dinheiro. Quando ela pegou o dinheiro, ela falou assim, tá molhado. Ah, meu Deus. Aí ela lembrou que tinha mijo no dólar. Meu Deus do céu. O dólar mijado. O dólar tão caro e você... Isso dá um nome de filme. O dólar mijado. O dólar mijado. Pô, isso é maravilhoso. E ainda o cara, quando recebeu, fez o teste pra ver se era verdadeiro. Passou a fitinha no mijo. Falei, vai dar que a nota é falsa, porque tem urina no negócio. Aí ele passou, falou, não, pegou. Falei, aí, pegou no mijo. Olha lá, pegou. Isso foi motivo. E os cartões conseguiram usar normal? Os cartões? Não estragou? Então, usei. Ah, então. Eu sequei também e tal. Deu certo. E eu não toquei a carteira, eu preciso trocar. É, ainda não. Ninguém pega mais a carteira. Também, né? Ah, gente, mas 2 minutos, eu lavei a carteira. Mas ninguém pega mais. Eu vou trocar. Mais alguma pergunta? Amor, tem. Mas eu acho que... Não sei, você acha que... Eles estão cansados. Não, gente, peraí. Então... Falta 15 para as 10. Vamos até as 10, pelo menos. Então, para finalizar, tem uma aqui bem legal. Um dia inesquecível na vida de vocês dois. Nosso casamento, né? Casamento? Nascimento das nossas filhas. Nascimento das meninas. Né, Bê? É. O nascimento não tem igual. Não tem igual. Não tem igual. Agora que você vê... É. Eu assisti aquela o parto carinha. De todos os meus filhos. É, muito legal. O Rodrigo eu também. Vi 6 nascer. Maravilhoso. Vai, outra. Vai, vamos fazer para a gente responder todo mundo que está querendo. Vai. O que, que vocês falariam ao vivo um para o outro hoje, no Dia dos Namorados? Ele já falou tudo. Já falei, já falou, né? Bastante coisa, né? Tudo. Eu já falei, né? Mais do que eu falei da Vera aqui hoje. Então vamos lá. Quem gosta mais de cozinhar, você ou o Rodrigo? E nenhum dos dois. Não? Não, mas a gente acabou aprendendo juntos, não, né? Não, porque aprendeu aqui, eu faço muitas coisas. O pãozinho que eu faço pra você que você ama. Ah, não, pãozinho que você faz. Você faz um pãozinho pra mim, um macarrão com molho de atum e só. Café? Você não sabe, mas você não sabia fazer. Quem te ensinou a fazer café? Você não sabia fazer café. Lá no comecinho, você me ensinou. Mas, não, eu A faço Vera bastante. Não sabia fazer café. Mas também, por quê? Por quê? Ela viajava o mundo inteiro como modelo. Não, mas o que ela fazia? Se virava, sozinho. Comia em restaurante. A vida, uma modelo que sai de Vinhedo, vem para São Paulo, é basicamente teste, comer em restaurante, teste, comer em restaurante, e dormir. Engordou, teste, né? Comer,
Não, basicamente é isso. É. E assim... Eu tinha que fechar a boca depois quando viajava. Mas eu me virava sozinho. Mas quando a gente se conheceu, você também estava morando sozinho, né? Sim. E aí a gente congelado. Começou a se ajudar. Comia congelado. Lembra que a gente pedia congelado lá? Muita coisa congelada. A gente ia lá no prato frio e comprava... Aquela... Mas hoje vocês têm uma cozinheira. Tem. É. Lembra que a gente comprava aquele rondelli? Tem uma pessoa aquele rondelli de queijo presunto que a gente comprava? E aquele lagarto com molho madeira. Sim, não sabia nem fazer arroz para acompanhar. É, ficava uma porcaria o arroz. Mas hoje a gente tem uma pessoa maravilhosa. Mas hoje a gente tem uma pessoa maravilhosa, que é a Ana, que trabalha com a gente. E ela está há muitos anos com a gente, há mais de 10 anos. Então ela conhece. E é também como se fosse da família, conhece tudo. Bom. Enfim. Mas ela faz um pãozinho muito gostoso para mim. E um macarrão de atum de final de semana, que não tem molho macarrão mais gostoso. Macarrão de atum? Como é isso, velho? Molho de atum. Ah, o molho de atum. E o macarrão é a massa de farinha de trigo mesmo ou é outra? É sem glúten. Ah, sem glúten. Sem glúten. Senão vem aquele peidão que a gente estava falando atrás. Vem os gases. Depois eu vou te dar um conselho. Ele tem uma técnica. Tá. Mas é só para quando você vai dormir. Ah, não, mas isso aí não ele tem. Ele fala, amor, eu não posso segurar. Não, se eu tiver assim, às vezes eu durmo fora. Mas não é isso, não. Não? Não. Ah, tá, depois você me ensina. É. Tá, que, legal. De vez em quando... Boa, que bonito. Ai, meu que bonito. Pro pessoal, né? Conselhos para a juventude. Ai, como disfarçar um peido, vamos lá. Peido também é cultura. Pô. Eu acho que é isso. Aqui já foi. Melhor dia dos namorados, impossível. É verdade. Vocês caíram do céu. Né? Eu sei que vocês viajaram, chegaram hoje em Nova York. Mas quando tiveram que parar em Lima, não foi Lima? Foi. Então, muito obrigado. Parabéns pela família. Parabéns pelo homem que você é. Obrigado, meu irmão. Pela mãe que você é, pela esposa. Obrigado, verdade. E vocês são um exemplo. Obrigado, Carlão. Obrigado. Não poderiam ter outras pessoas, né? Não, hoje não poderia ser é. Ninguém que não fosse vocês. É verdade. Ah, a gente fala muito dia dos namorados, mas parece chover no molhado, mas tem que ser todo dia dos namorados. É verdade. Né? A gente não fala assim, eu sou solteiro, eu conquisto quantas mulheres eu quiser. Isso é fácil. O difícil é você, depois que encontra uma pessoa, você reconquistar essa pessoa todo dia. É. Né? Porque o segredo de um relacionamento duradouro é você... reconquistar aquela pessoa por quem você se apaixonou, porque a paixão passa, né? A paixão passa, aquele frio na barriga, aquele tesão do começo, aquilo, depois de um ano, dois anos, aquilo acaba. E aí, o que não pode acabar é o respeito. O que não pode acabar é isso, é você aprender a reconquistar essa pessoa todo dia. Então, acho que, né, tem que ser todo dia dos namorados. Você precisa dizer eu te amo, dizer o quanto a pessoa é importante na tua vida, o tempo inteiro, né? Tem que ser. É mesmo. Então, acho que fica o recado pra galera aí. É. E muito agradecer obrigado. Demais vocês. Parabéns. E obrigada a gente se vê, né, poxa? Agora pode, já né? Já marquei de ir na tua casa fazer ginástica, lá fazer, puxar um toda ferrinho. Sexta-feira você fala que você vai malhar comigo e você inventa uma... Cada dia acontece alguma coisa e você não vai. Você tá preguiçoso. Mas o Cício sabe por quê. É. Sabe? Sabe, porque eu falto muito, né? Ah. Ele fica... Não, mas você até que faz. É frescura, é frescura dele. É ele preguiça, fala que vai Rodrigo. Malhar comigo. Ele fala que vai malhar comigo sexta-feira. O Carlos Alberto é muito caseiro. Ele é muito caseiro. Não, é que eu faço com 5 quilos, ele faz com 500. Não, senhor. Então, nem... Lá em Miami eu ficava vendo você quando eu te conhecia. Eu falei, esse cara é louco. Porque ele fazia com aqueles gêmeos, né? O Gustavo e o Flávio. Flávio e o Gustavo. Gustavo, que são dois tourões, né? É. E ele lá com ele, falei, puta, esse cara puxa um ferro, que é uma loucura. Mas foi muito legal estar aqui com vocês. Quero agradecer a oportunidade. Também. Bacana demais vocês estarem com esse podcast. É bem, bem, bem legal, porque fala de coisas que os outros não falam, né? É, então, artista. Sim. É muito gostoso, muito legal. Parabéns Obrigada. Pela iniciativa. Eu não sei como é que você tira tempo para fazer tudo isso. Mas foi muito legal estar aqui, de trabalha verdade. Comigo. Mas é prazeroso demais. É. E segunda-feira... Já estamos de volta, não. Né? Não, não sei ainda, a Bel vai passar pra gente. É eu surpresa? Acho que eu não sei. Tem que ser muito bom, hein, pra aguentar. São duas pessoas que você vai gostar, mas é surpresa, é surpresa. Tá legal. Muito obrigado. Obrigada, vocês. Obrigada, gente. E uma boa semana para vocês. Tchau, gente. Obrigada. Tchau, gente.